Presidente, não. Só piada. Tchauzinho. Thank you.
Este 31 de maio, o estádio da Marechal Deodoro, onde o público comparece para assistir a Ana Gomes e Fotini, apresentando o time nesta noite, fazendo parte deste evento que marca os 90 anos de atividades esportivas no cenário nacional do Jogo de Natal Atlético. Presente de Lopes. Thank you.
Rico. Auxiliado por Anderson Giovanni Moraes, e Giovanni César Cassian, ele perdeu Geraldo Santos Meira. O tempo árbitro da partida é o Giovanni Moraes, e o Giovanni Moraes, e o Giovanni Moraes. Fábio 4, Mará 6, Rússia, Rocado 5, Edson 8, Flavinho 10, Toquinho 7, Thiago Amaral 9, Marcelinho 11. O São Paulo entra em campo com Daniel 5, Robson 8, Márcio Luiz 10, Giovanni 7, Éder 9, Leandro 11, técnico Gilberto Sorriso. Quem não sabe cantar fica quieto, hein? Irmão, aí levanta a meia aí, ó. Juizão, lancinho de barriga. Thank you.
para Marcelinho. Correu Marcelinho, chegou primeiro da cobertura. Charles fez o domínio, soltou na frente da Marcelinho, voltou na entrada da área, a bola recuperada por intermédio de Charles. De Charles no setor da esquerda para Diogo. Antecipa Rodrigão, faz o corte, toca errado na frente. Antecipa a defesa do São Paulo, mas recupera bem colocado o Rodrigo. Recuando a bola para Edson. Edson domina, tem Mará aberto pelo setor da esquerda. Ele solta a bola para o jogador da equipe atleticana. Vem prendendo a bola, fazendo o recuo de novo de bola no campo intermediário daí para Edson. Edson girando para Rodrigo. Rodrigo vem dominando, ajeitando, preparando, batendo de longe. Desviou na cabeça do zagueiro Saraiva, vai pela linha de fundo. É o primeiro escanteio do jogo. Mirnei Queterócia para o Jaboticabal, a bola perto batendo da ponta esquerda. Exatamente, o Rodrigo. Paulo e Atlético, partida de festa. Toma posição da ponta esquerda do time atleticano. Escanteio batido, bola forte para a boca do gol. Sobe a defesa tricolor e afasta com Charles. Vem caindo no meio de campo, a bola com Leandro. De Leandro no setor de ataque para Éder. Antecipou aqui atrás, fez o corte Edson. Começa bem o time atleticano, bola rolada na esquerda para Mará. Preparou, ergueu para a área, sobe bem de cabeça. Bem colocado Saraiva e solta a bola para Gabriel. De Gabriel na entrada da área, se atrapalhou, recuperou o Atlético. Bandeirinha está marcando impedimento, meu Deus. É, o Bandeirinha agora pisou na bola. Ele não estava impedido e a torcida agora culpa o Bandeirinha. É o senhor Anderson José Moraes Coelho. Adalberto estava impedido para você, não? Para mim, não. Voltava dois jogadores. Um jogador de Jaboticabal, um jogador da equipe de São Paulo. Para mim, não estava impedido. Lá vem o tricolor, bola espichada do goleiro Abner para o ataque, buscando a Éder. Subiu aqui atrás a defesa do Jaboticabal, até que fez o corte. A bola caiu no meio do campo com o Edson. Quando ele tenta ir para o ataque, desarmado pelo Márcio Luiz, com falta, nota o árbitro. É falta para o Jaboticabal, até que bater no círculo central do gramado. Almeida, materiais para construção, financia os materiais em até 12 vezes. Almeida, bola recuada para Fábio. Fábio preparou, ergueu para o ataque, correu Marcelinho, chegou primeiro o zagueiro. Charles protegeu, sai da meta tranquilo. Abner faz a defesa. Clínica Veterinária São Francisco agora comprando Unimed para cães e gatos. 5 minutos marcando o relógio. Primeiro tempo no estádio Roberto Locke, 0-0 Atlético em São Paulo. Bola levantada na direita para Giovanni, domina mal. Pontinho da equipe do tricolor, se atrapalhou. Já o Márcio Luiz que está daquele lado. Toca mal na bola, arremesso lateral para a equipe do Jaboticabal. Atlético bater com Mará. Se posiciona Mará pelo lado esquerdo. Ajeita a bola, lateral cobrado, bola recuada. Recupera o time do São Paulo. Vem chegando para a cobertura aqui atrás da nata. Deixa com Fábio. Fábio pode recuar no campo defensivo. Recua para Robson Bahia. Robson Bahia vai sair jogando. Domina dentro da área, não. Chutão para frente, vai buscar no ataque o jogador Thiago, antecipa aqui atrás e faz o corte bem colocado, o jogador Robson da equipe do São Paulo, levanta para a direita, para a descida de Gabriel, se atrapalhou e a bola saiu, é lateral para ser cobrado do lado esquerdo com o Mará. Os medicamentos manipulados têm a mesma eficiência e qualidade, Homeoderm Farmácia Homeopática. Lateral cobrado, a bola foi solta no meio de campo para Edson, de Edson para Rodrigo. Rodrigo vai levar o Jaboticabal Atlético de novo para o ataque. Tem Thiago pedindo a bola, ele faz a abertura e jogada na direita para Marcinho. E Marcinho rapidinha para Marcelinho, vem por baixo o zagueirão. O zagueiro Charles acerta Marcelinho, é falta para o time do Jaboticabal Atlético, bateu na direita, já bateu rapidinho Coquinho. Coquinho entregando para Rodrigo, de Rodrigo de novo para Coquinho. Coquinho dominou, tentou passagem, abriu na ponta para Marcelinho, lance é bom, dominou Marcelinho, chegou em cima dele, o lateral da equipe do tricolor. O árbitro está marcando, lance lateral para o São Paulo, bandeirinha determinou, lance para o Jaboticabal Atlético. É arremesso ou falta, Dirley? E parece que é falta que ele marca. Ele vai marcar a falta, hein? E ele ameaçou de dar o cartão amarelo para o número 4, Charlie. Chocolate Soufflé, caixa com 20, apenas R$11,90 em doces delícia. Agora é Tec Pag. Quem se prepara para a cobrança de falta aqui do lado direito, ataque do Jaboticabal Atlético. É o jogador Flavinho. Dois homens à frente da bola. Atenção, o Atlético vai para a cobrança da falta. Começo de jogo, 0-0, 6 minutos e 30. Autorizado Flavinho. Ergueu na boca do gol, vem chegando. Abner vai lá em cima, cata firme o goleiro tricolor. Depois do médico, leve a sua receita para a farmácia Homeoderm. São Paulo tenta ir para o ataque com o Gabriel. Tirando a bola do campo de defesa, soltando a Robson. Robson domina, tem pela metade do gramado o jogador Diogo. Ele solta na frente, solta errado, recupera o Jaboticabal Atlético de novo. São Paulo recupera, carrega a bola com o Robson. Avançando, Éder pediu na frente, ele rola na direita, solta a bola boa, curta na ponta. Chega tarde para a bola, Gabriel, filho do Vladimir. Quando o Mará tenta sair jogando pelo lado esquerdo, se atrapalha, a bola vai. É linha lateral, arremesso para a equipe do tricolor, fazendo a cobrança no setor direito de ataque. Comecinho de jogo é só pressão do time atleticano, no entusiasmo, na vontade, na raça. Lateral cobrado, lá vem São Paulo, bola tocada por intermédio do jogador Giovanni, na entrada da área para Éder, chega lá atrás e afasta de qualquer maneira Rodrigo. Voltou o rebote com Robson, de Robson para Márcio Luiz, para Éder, tenta o tabelinha, chega a zaga, o Alvinegro faz o corte, a bola cai com Edson na passagem, houve a falta cometida pelo jogador da equipe tricolor em cima de Edson. Aponta o árbitro, Rodrigo Bragueto é contra o tricolor, falta batida, bola rolada de Rodrigo para Coquinho. Coquinho é pressionado pelo jogador da equipe do São Paulo, acaba perdendo a bola, recupera Fábio, de Fábio na direita, Marcinho, Marcinho tentou o domínio, dominou mal.
Klaus. Capulino e saiu o lance lateral. Nutri Alimentos, 16 anos trabalhando com seriedade e respeito aos consumidores. Direção do Dr. Paulo Ferreira Davi. Lateral cobrado, bola recuperada por intermédio do zagueiro do Jaboticabamba com o Fábio. Fábio buscando do outro lado a Mará. Mará recua para Robson Bahia. Robson Bahia devolve para Mará, devolve mal. Mará vai correndo, alcança, bola vai fora. Arremesso lateral para a equipe tricolor, cobrado na direita com o Gabriel. Despachante Jaboticabamba agora também tem Alta Escola Brasil na São Sebastião 343. Lateral cobrado, o São Paulo domina a bola pela metade do campo. Com a bola recuada por intermédio de Daniel para Robson. Robson dominou, preparou, vai girar na ponta esquerda buscando a Leandro. Quem desce é o lateral da equipe tricolor, com tudo domínio de uma, a bola vem pelo alto, não dominou. Saiu em arremesso lateral para a equipe do Jaboticabamba. Atlético bateu com o Marcinho. Bateu Marcinho, perdeu para a ponta para Marcelinho. Por trás dele está aparecendo o jogador Giovani fazendo a falta em Marcelinho. É falta para a equipe do Jaboticabamba. Atlético bateu no campo de defesa. São 20 horas e 45 minutos. Com o público presente aqui no estádio Roberto Locke, de 4 a 5 mil torcedores, a previsão lá do Nirdei Peterossi. No gramado tem uma visão melhor do público presente no estádio Roberto Locke. Lá vem São Paulo, lançamento de Gabriel para a direita. Vai buscar Éder. Éder carrega a bola pelo setor direito, desarmado. Arco não marca falta, não. Jogador do São Paulo fica reclamando. Quem toma a bola é o jogador Mará. De Mará na esquerda, rapidinho empurrou. Lançamento na ponta esquerda para Mará. Vai tentar o cruzamento, perdeu para a área. Chegou a defesa, voltou na boca do gol. Vai tentar o gol atleticano. Vai ligar para o gol. O chute fraco saiu do jogador Thiago, quase o Atlético chega lá, Nirdei. Muito pouco mesmo, o goleiro é bom, Abner, foi pegar essa bola difícil, a bola difícil, ele acabou pegando e por pouco tivemos que a bola abre o placar. Lá vem o tricolor, bola enfiada na entrada da área, sai do gol, tranquilo, Robson Bahia faz a defesa. Autopeças Irmãos Farinelli, vende no atacado e varejo peças elétricas para automóveis e caminhões. Avenida Benjamin Constant, em Jaboticabal, 1671. Bola solta no ataque do Jaboticabamba, perto na ponta esquerda para Marcelinho. Antecipa lá atrás a zaga do time do São Paulo e corta bem com Saraiva. Deixando para Robson. E o Robson para Márcio Lins, dominou no peito, fez uma finta para lá para cá, se atrapalhou, perdeu para Flavinho. De Flavinho na ponta esquerda para Marcelinho. Chegou o zagueiro Saraiva. De Saraiva para Gabriel. Se atrapalha, insiste o jogador Gabriel. Ganha bem o lance e rola para Daniel. Daniel fazendo a abertura de jogada na ponta esquerda para Márcio Lins. Márcio Lins tem a passagem de Diogo. Ele rolou na frente, entregou de boa a bola para o ponto esquerdo, Leandro. Avança, sai da ponta. Tenta mais uma pinta, entrou na área, foi pro chão, é pênalti! Penalidade máxima contra o Jaboticabamba Atlético, marca o juiz! Pra mim, penalidade indiscutível, Nirdei Peterossi, pra você! Também, cara, infelizmente foi pênalti. Adalberto Pratos, pra você foi pênalti ou não? Pênalti, tentaram fazer a falta fora da área, devia ter dado uma chegada para fazer a falta fora da área, o jogador passou no meio de dois. E na minha opinião, o Edson fez o pênalti. Daqui deu a impressão, o Edson, pênalti indiscutível. É pênalti para o tricolor bater. Quem vai para a bola, Nirdei, me parece que é Márcio Luiz, número 10. É, número 10, Márcio Luiz, número 10. Atenção, prepara-se Márcio Luiz na marca dos 11 minutos do primeiro tempo. São Paulo vai chegar pela primeira vez contra o gol de Robson Bahia e pode fazer o gol. Márcio Luiz, bola colocada na marca da Cal. Márcio Luiz vem até a meia-lua da grande área. Vai partir para a bola, Robson Bahia no centro do gol. Autorizado, vai partir para o lance. Autorizado, atenção, correu, caminhou, preparou, bateu para o gol. Cobrando penalidade máxima indiscutível, bola na rede, o tricolor sai da frente aqui no estádio Roberto Locke. Márcio Luiz cobrando pênalti, 1 para o São Paulo, 0 para o Jaboticabamba. Atlético, Nirdei Peterossi. É, uma falta, um pênalti bem cobrado, né, bem cobrado, ele dançou na frente da bola, e bola no canto, goleiro no outro, sem chances para o goleiro Robson Bahia. Márcio Luiz, número 10, abre o placar. É 1 a 0 para o São Paulo. E aqui vem Thiago, ajeitou, preparou, chutou de longe. A bola vai saindo torto pela linha de fundo. É tiro de meta. É tiro de retorno para o goleiro da equipe do São Paulo, Abner. A partir do dia 2 de junho você vai conhecer a Academia Oficina do Corpo, a única que vai ficar aberta no horário do almoço. Equipamentos modernos e com descontos especiais para quem fizer a inscrição neste sábado. Oficina do Corpo, academia com diversão e prazer na Rui Barbosa 646. Quando tenta a fuga, pelo lado direito o jogador do Jaboticabamba Atlético. É falta nele, aponta o bar.
árbitro e vai sair da Amarelinho, meu rei. É, Amarelinho para o Charles, porque foi a segunda falta violenta que ele comete em Marcelinho. Charles, número 4, leva o amarelo. Desta vez foi em Coquinho, na ponta direita, Coquinho foi pro chão, o juizão marcou. Amarelou para ele, é chance para o Atlético chegar ao gol do arqueiro Abner. Tomando posição aqui pelo lado direito, Flavinho vai para a bola. Ajeita a bola, o jogador da equipe do Chavos com a bola perto também, Thiago. É Thiago quem vai tomar distância, dois homens para a barreira. Dois homens no compacto muro. Thiago vai para a bola, todo o time do Jaboticabu Atlético chegando para a área em busca do gol de empate, autorizado, fechamento na boca do gol, sobe a defesa do São Paulo e tira bem de cabeça com o Charles. A bola vem caindo no campo intermediário, domina o jogador da equipe, a frente vira, recua para Zanata. Zanata dominou, tentou giro, se atrapalhou, perdeu, lá vem contra-ataque, arranca o time do São Paulo, vai pintar o segundo gol, Robson saía, saiu, bateu, é gol! Márcio Luiz, você confirma o autor do gol, Mirdei. Márcio Luiz, camisa 10 aos 14 minutos. Faz 2-0 o tricolor no comecinho do jogo. Jogador da equipe, a frente vira, recua para Zanata. Zanata dominou, tentou giro, se atrapalhou, perdeu. Lá vem contra-ataque, arranca o time do São Paulo, vai pintar o segundo gol. Robson saía, saiu, bateu, é gol! Márcio Luiz, você confirma o autor do gol, Mirdei. Márcio Luiz, camisa 10 aos 14 minutos. Faz 2-0 o tricolor no comecinho do jogo. É dele, camisa 10 na conta, Márcio Luiz. Saiu livre, uma bola perdida no meio de campo pelo jogador Mará. Ele acabou tomando a bola do Mará, seguiu em direção livre, sem marcação e sem chances para Robson Bahia. Márcio Luiz marca o segundo gol. Essa foi fácil demais, hein, Adalberto? Bola roubada no meio de campo, saiu sozinho, esperou o goleiro sair, bateu no canto, passando 2-0. É, cara, o Mará foi dar um toque de três dedos para o jogador da equipe do Jogos da Bola e errou o passe, o jogador cortou a bola e saiu frente a frente com o Robson, batendo a forte, sem chance nenhuma para o Robson. Mas você vê que duas vezes que o São Paulo foi, o primeiro gol no pênalti, 11 minutos, eles não tinham passado do meio do campo. E agora uma bobeira da defesa, mais uma vez o São Paulo fez 2-0. Quer dizer, são falhas que não podem acontecer, infelizmente acontece, e um time que não perdoa, é um time bem talimbado, quer dizer, apesar de jovem, mas saiu na cara do gol, só pode ter certeza que eles vão fazer o gol. Fogos para as comemorações juninas, Casa de Fogos, o Fogueteiro tem a maior variedade, os menores preços. Casa de Fogos, o Fogueteiro, Praça do Assis 207. O Atlético tenta se acalmar, lançamento aqui na direita para Coquinho, correndo um pouquinho, se esforça bastante, alcança a bola, evitou a saída, preparou, vai cruzar, na boca do gol, desvio de Charles, é só arremesso lateral para o Atlético bater da direita. Vai Martinho para a bola, tomando posição, Martinho para a cobrança de arremesso lateral, aos 15 minutos passados do primeiro tempo, São Paulo está 2-0. Na frente dos gols de Márcio Luiz. Marcinho cobra arremesso, ele para Edson, desviou na boca do gol, olha o gol, o Atlético no gol, mandava para o gol, desviou da defesa, escanteio. Quase o Atlético chega lá com o Marcelinho Mirbei. É, ele estava desequilibrado, ele chutou desequilibrado, sem qualquer chance para o goleiro, mas ela bateu no zagueiro, foi para o escanteio, o próprio Marcelinho se prepara para a cobrança. Prepara-se Marcelinho, autorizado, levantou na boca do gol, Abner vai lá em cima e segura firme. Economia você faz todo dia no Supermercado Popular, do dia 1 na Coab 2. Abra os domingos e feriados até meio-dia. Vinha para o ataque o time do São Paulo com o Éder. Recreação do time atleticano, bola rolada para Fábio domina, prepara, vai erguer na ponta direita, ninguém por lá, correndo Marcinho, vem chegando tranquilo, Abner saindo do gol, fazendo a defesa. Atenção, torcedor ouvinte da Vida Nova, Almeida, materiais para a construção, gira o placar do futebol. Jaboticabal, são passados 16:30 do primeiro tempo.
No placar, Jaboticabão Atlético 0, São Paulo 2. O próximo sábado, 15 horas, aqui em Jaboticabal, jogam Atlético e Noroeste. Aqui vai o tricolor, Robson domina pelo meio de campo, faz bom toque na ponta esquerda para Márcio Luiz. E Márcio Luiz de primeira tenta a passagem para Leandro, zagueiro da equipe do Jaboticabal Atlético Zanata. Acaba acertando ao atacante tricolor e é advertido com amarelinho, Nirley. Exatamente, levou amarelo porque ele destruiu a passagem do Leandro, número 11 do São Paulo. São Paulo toca rápido com a facilidade incrível, como disse o Adalberto. É falta perigosíssima contra o gol de Robson Bahia. Robson Bahia vai para o canto direito, pedindo a formação da barreira. Márcio Luiz de novo. Baixinho, Márcio Luiz, camisa 10, toma distância. De perna direita ele vai bater esta falta contra o gol atleticano aos 17:30 do primeiro tempo. São Paulo está vencendo por 2-0. Também vem para a bola Daniel. Daniel está vindo nas proximidades da bola. Márcio Luiz colocado. Economia você faz todo dia no supermercado popular. Atenção a Daniel, quem corre, bate pro gol. Márcio! Robson Bahia foi com um tapinha na bola e jogou para escanteio. Derdei quase, quase. Bateu muito bem, né? O número 5, Daniel. Bateu muito bem, foi no canto. Mas o Robson foi lá e buscou o escanteio que o São Paulo cola. Escanteio batido, bola erguida na boca do gol. Afasta a zaga tricolor. De qualquer jeito vem lá atrás. Ajuda no canto de retaguarda. Dominando o time atleticano com o lançamento feito no setor da esquerda para a corrida do atacante Alvinegro, que não consegue alcançar o lateral já cobrado. Lá vem São Paulo, dominando com o Giovani. Giovani sai da ponta, vem pelo meio, vem velocidade, tenta o tabelinha. Rodrigo estica a perna, faz o corte. Voltou o rebote ainda com o jogador do São Paulo. Emenda para o gol. Daniel, a bola vem saindo aqui para a lateral do gramado. Cresça e apareça com o Stamp K. Uniformes para empresas, uniformes escolares, luminosos, camisetas, faixas, banners e plotters. Avenida Pintos, 855. Stamp K, é só você falar com o Eustáquio. Vem carregando bola, o time atleticano com um pouquinho pela metade do gramado. Abrindo na direita, entregando a Marcinho. Marcinho vai ser pressionado, toca para Coquinho. Ele devolve na fogueira, vem dois jogadores do São Paulo, comete a falta Éder. O árbitro marca e a falta foi batida com bola rolando, não valeu, agora foi repetido o lance. Bola rolada de Rodrigo, de Rodrigo para Edson. Edson na esquerda para Mará, recolheu Mará, pediu na frente Thiago. Ainda Mará tem um jogador Coquinho do lado, ele toca a bola para Coquinho. Avançou Coquinho, preparou, bateu de longe, tranquilo, Abner, segura tranquilo no centro do gol. Fornos e fritadores a gás e balanças a bateria, tudo para você não gastar energia. É o balanceiro tem. Levantamento de bola de Abner para o ataque, buscando o Éder, cortando lá atrás a defesa do time do São Paulo. Já buscava o Atlético, digo. Lançamento é para Marcelinho, vem saindo do gol, arqueiro Abner, sai do gol, um chutão para fora. É lance lateral para o Jaboticabão Atlético da perna direita. Rever Foco Estúdio, filmes, câmeras, revelações, reportagens fotográficas em geral. Rever Foco Estúdio, Avenida Pinto 730. Prepara-se para a cobrança de arremesso manual, Marcinho. Todo o time atlético vem chegando para a área, vai tentar diminuir. Levantamento de Marcinho para a boca do gol, bateu na zaga, sobra com o goleiro Abner, que estava atento no centro do gol, fez boa defesa, Derlei. É, por pouco agora que o zagueiro do São Paulo não marcou gol contra. Mas o Abner estava atento no lance e ele acabou, então, impedindo que a bola transpusesse a última linha. Em Nutri Alimentos você não compra gato por lebre. Direção do Dr. Paulo Ferreira Davi. Nutri Alimentos Pet Shop. Avenida João Pinto Ferreira, a 50 metros do fórum. Na tela cobrada, lá vem o time atleticano com o Mará. Fazendo lançamento na ponta esquerda, buscando o Thiago. Chegou primeiro na frente dele, Saraiva fez o corte. Thiago brigou pela posta, a bola acabou se atrapalhando, perdendo. Lançamento é para Robson. Robson domina, toca para Giovani na ponta direita. Vem trazendo outra vez o São Paulo, mas na passagem no meio do campo, recupera Edson. Edson entregando a Flavinho. Flavinho recompra para Rodrigo. De Rodrigo para Edson. Edson domina no campo de defesa. Ali no círculo central do gramado, ele deixa a bola curta para o jogador da equipe atleticana, que é Rodrigo. Tira o Rodrigo mais da esquerda, abriu a jogada, entrega para Mará, passou da perna direita para a esquerda, jogou na frente, cai com ele o jogador Gabriel. Ainda Mará tentou o cruzamento, cruzou, rasteirinha, chegou primeiro na cobertura, Faraiza. Saraiva faz o corte e aqui bola para Éder. Domina lá no campo de ataque da equipe do tricolor, vem na frente dele, Edson fez o desarme, aprofundou para Mará, o lance é bom. Houve uma falta fora do lance, o Atlético levou vantagem. O toque de bola para Flavinho, tentou passar, se atrapalhou, perdeu. Recuperação do time do São Paulo com Robson. E Robson para Márcio Luiz. Márcio Luiz sai pelo meio, joga na frente, atenção, avançou, tentou caminhar, chegou para a cobertura, Fábio. Manda direto pela linha de fundo e segue escanteio para o time do São Paulo bater na ponta direita, Peterossi. Se o Fábio não coloca o pé nessa bola agora, o atacante do São Paulo ia sair de uma cara. Lá vem a bola, lá vem o gol. Escanteio batido, bola forte na boca do gol. Passou no meio de todo mundo e saiu pela linha de fundo. O árbitro está marcando o tiro de meta. São passados 21 do primeiro tempo. É hora de ouvir a opinião do jogo. Adalberto Prates, São Paulo 2, Jaboticabão Atlético 0.
O Carmo, a equipe do São Paulo, ela vem toda para trás e eu fico praticamente na intermediária. Aí, quando essa bola é tomada pela equipe do São Paulo, ele sai rápido no contra-ataque e está pegando a equipe do Jogos da Bola aberta pelo problema de ter tomado dois gols. Então, precisa tomar bastante cuidado, principalmente do lado do Mará, onde eles estão pressionando um pouquinho mais, o Marcinho ainda nem tanto. Agora, precisa também tomar um cuidado, o Flavinho está batendo escanteio e está batendo tudo na mão do goleiro. Daí fica fácil para o goleiro. Tem que procurar bater esse escanteio no primeiro pau para que algum jogador resbala, porque nessa bola aí o goleiro vai fazer o nome tranquilamente. Despachante Jaboticabal, que faz sal, Faitarola está licenciando o veículo com placa final 2. Lateral que Marcinho vai cobrar da direita. Jogou para a área, buscou Thiago, subiu de cabeça, bem colocado o Chaves. A bola vai saindo pela linha de fundo, correu o lateral esquerdo, Diogo fez o domínio, chutou para o ataque. Vem do meio do caminho, faz o corte, Zanata. Zanata tem Mará aberto do lado esquerdo. Ainda Zanata avança, toca na frente, toca errado. Recuperação do time do São Paulo, chegou Zanata, combateu melhor a bola ainda para o jogador Robson. Robson domina, tenta sair pelo lado direito. Vem na marcação, Edson, ele vai fazer a proteção, tenta o giro para lá, para cá, se atrapalha. Vale, sai com bola e tudo para fora. É lateral para ser cobrado com o Mará. Autopeças Irmãos Farinelli, Autoelétrica Santa Isildinha. Os melhores preços da cidade e região. É só você conferir. Lateral que Mará cobra. Mará recua a bola do campo de defesa. Solta a bola outra vez. Perdeu para a entrada da área. Busca Thiago. Sobe de cabeça o zagueiro central, Saraiva. Coloca para fora e arremesso. Lateral para Mará fazer a cobrança. 23, etapa inicial do jogo. Aqui no estádio, Roberto Locke. Jaboticabal Atlético 0, São Paulo 2. No próximo sábado, às 2h30 da tarde, a Vida Nova transmite aqui mesmo no estádio Roberto Locke, Atlético e Noroeste de Bauru. Hoje, está estreando no comando da equipe do Jaboticabal Atlético, o técnico Polozzi. Ele vai estrear para valer no próximo sábado na partida contra a equipe do Norusca. Lá vem Edson, primeiro de campo, rachou, dividiu, sobrou com o Diogo. Diogo lançou na ponta, lá vem São Paulo com o Márcio Luiz. Tenta pinta para dar para cá, o jogador camisa 11 da equipe tricolor, Leandro, no meio do caminho de vídeo, Márcio Luiz fica na saudade, lançamento é para Marcelinho, correu Marcelinho, se ele avançar ele pode levar perigo, insistiu, chegou na cobertura, bem colocado o zagueirão, protege, o último toque é do zagueiro da equipe tricolor, Saraiva, escanteio, marca o árbitro para o Jaboticabal Atlético bater na ponta esquerda, Derbei. Exatamente, escanteio a favor do Jaboticabal Atlético, o próprio Marcelinho se prepara para a cobrança do escanteio, 2 para o São Paulo, 0 para o Jaboticabal. Prepara-se Marcelinho na ponta esquerda para bater escanteio, autorizado, levantou no segundo pau, passou por todo mundo, vem sobre o Fábio, Fábio vai tentar jogar na área, ainda Fábio, domina na linha fundo, não conseguiu o domínio total e a bola saiu, é lateral para ser cobrado por intermédio de Diogo. A partir do dia 2 de junho você vai conhecer a academia do Oficina do Corpo, a única que vai ficar aberta no horário do almoço, a Oficina do Corpo, academia com diversão e prazer, Rui Barbosa 646, lateral cobrado, a bola vem para o jogador Diogo, Diogo preparou, bateu para o ataque, cortou no meio do caminho, Rodrigão, voltou, rebate com o Márcio Luiz, insiste o Rodrigo, ganha o lance, ainda Rodrigo domina, tem Flavinho passando do lado, o toque de bola para Mará, correu Mará, vai para a lateral do campo, não alcança, a bola sai, é arremesso manual para o tricolor. Fogos para as comemorações juninas, Casa de Fogos, o Fogueteiro tem a maior variedade e os menores preços. Casa de Fogos, o Fogueteiro, na Praça do Assis 207. Atenção, torcedor ouvinte da Vida Nova, Almeida Materiais para a Construção, gira o placar do futebol. São passados 25 minutos do primeiro tempo no estádio Roberto Locke. No placar, Jaboticabal Atlético 0, São Paulo 2. Amanhã, pela Copa das Confederações, 5 da madruga, tem Brasil e Camarões. Aqui vem de Atlético, bola rolada de Rodrigão. De Rodrigão para Edson, Edson faz abertura para Flavinho. Recolheu o lado esquerdo, Flavinho vem avançando pelo meio. Ainda Flavinho prendendo a bola, pode devolver na ponta esquerda para Mará. Mará devolve para Flavinho, avança, tenta a tabelinha, tenta na frente. Insistiu, recuperou Flavinho, desviou para a entrada para Marcelinho. Chegou na cobertura, Gabriel, ele vem de frente para o gol. Bate direto pela linha de fundo, escanteio para o Jaboticabal Atlético bater na ponta esquerda. É mais um no jogo, Dede. É mais um escanteio a favor do Jaboticabal Atlético. Vamos ver agora se, como Adalberto disse, vamos ver se agora pelo menos eles batem certinho. Marcelinho na bola. Prepara-se Marcelinho, autorizado, levantou para a boca do gol, subiu a defesa do São Paulo, voltou na entrada da área, dominou no peito, afasta de qualquer jeito o Charles. Ergue para o ataque, devolve o Rodrigão, vem subindo no campo intermediário, ganha o lance. O jogador do Jaboticabal Atlético domina, foi para o chão, é falta nele, aponta o árbitro. Falta cometida por intermédio de Daniel em cima do atacante da equipe do Jaboticabal Atlético, é falta para o Alvinegro bater. Quem bate, Verdeiro, me parece que vai tentar direto. É, sim.
Quem vai tentar bater é o Fábio. Vai tentar direto contra o gol de Abner. Quando são passados 25 e 30. Etapa inicial do jogo, o Atlético tem uma falta frontal, é de longa distância. Vão experimentar o goleiro do São Paulo. Fábio já saiu da bola. Atenção colocado para a cobrança, Edson e também o Flavinho. Atenção, correu o jogador atlético, ele mandou para o gol, segura firme. Abner no centro do gol, falta batida pelo Thiago. Economia você faz no Supermercado Popular. Leite condensado e também 99 centavos. Você pode pagar com tickets, cartão Visa, Mastercard e Valecard. Ou cheque para 40 dias sem juros. Supermercado Popular do Tião. Aqui vem o São Paulo na velocidade. No meio do caminho, o Coquinho acabou voltando do lateral direito, Gabriel. Fechando a bola com o jogador Zanata. Zanata prepara o erguer na ponta esquerda para Marcelinho. Bandeirinha marca o impedimento. A torcida atlética reclama. Lançamento foi de Zanata para Marcelinho. Está impedido, aponta o árbitro. O time do São Paulo reto. Retorna a posse de bola. Lançamento de Saraiva para a direita, buscando a Giovani, está impedido. Aponta o bandeira impedimento no ataque tricolor. Cresça e apareça com o Stamp Car. Avenida Pintos 885. Se você quer sua empresa aparecendo, fale com o Eustáquio na Stamp Car. Abertura de jogada. O ataque do time do São Paulo. Jogava de cavalo. Recupera o São Paulo com o Diogo. De Diogo na ponta esquerda para Luciano. Para Márcio Luiz, tenta passagem. Chegou para a cobertura. Um pouquinho ajuda a defesa. Dá um chutão para fora. É outra vez é falta para o time tricolor bater no setor da esquerda com o jogador camisa 11, Leandro, para a bola. Colocando-se também Diogo. Atenção, São Paulo tem falta para ser batida. Diogo para a bola, Márcio Luiz, o autor do gol. Colocando-se, Leandro faz a cobrança. Recua a bola, entrega para Daniel. Daniel pode devolver da ponta esquerda para Leandro. Leandro sai da ponta, vem pelo meio. Ele tenta passagem, se atrapalha, perde a bola, volta para Giovani. Giovani recua para Márcio Luiz. Aí para Robson. Robson recuando para o zagueiro Charles. Charles preparou, ergueu para a ponta direita, sobe de cabeça, vem colocado. Zanata faz o corte. Ergueu para a ponta esquerda para Marcelinho. Carrega a bola, contra-ataque da equipe do Jabo de Cabo. Flavinho levantou para a ponta esquerda, está impedido. O Marcelinho aqui no meio, marca o bandeira, confirma o árbitro. 28 e 15 da etapa inicial do jogo, é hora de ouvir a opinião de Adalberto Prates. Tá, um jogo bom, um jogo movimentado, jogo corrido, mas a Jabuticabal está cometendo pequenos defeitos, não prestando atenção na linha do impedimento. A defesa da equipe de São Paulo avança, o Marcelinho precisa tomar um pouquinho mais de cuidado. Ah, parece que já corrigiu um pouquinho lado, pelo lado do Mará, do lado do Marcinho não está tendo problema. Agora, o problema maior é nos escanteios. Já Jabuticabal está batendo escanteio muito aberto e mais para o goleiro. Para mim tem que procurar bater escanteio no primeiro pau. Cresça e apareça com o Stamp Car. Avenida Pintos 855. Bola rolada de Edson na direita para Marcinho. Marcinho deixando com o Fábio. Fábio para Edson. Edson vai ser combatido pelo jogador da equipe tricolor. Edson se atrapalhou, perdeu a bola. Houve falta, marcou o árbitro. Falta cometida pelo jogador do São Paulo, Futebol Clube, o Éder Camisa 9. Ainda não tocou na bola, hein? Lá vem Atlético. Bola lançada por intermédio de Fábio. Na direita para Marcelinho. Marcelinho domina empurrado por trás. É falta nele, aponta o árbitro. Falta cometida pelo jogador Camisa 7, Giovani, contra a equipe do tricolor na ponta direita. Fornos e fritadores a gás, balanças a bateria, tudo para economizar energia. O balanceiro. 29:30, primeiro tempo, São Paulo está vencendo 2-0 aqui em Jabuticabal. Prepasse para a cobrança da falta, o time atleticano. Thiago vai para a bola, autorizado, levantou, fechadinho na boca do gol, goleirão, catou, vai direto pela linha de fundo, escanteio. Escanteio para o time do Jabuticabal, Atlético bater na ponta, deu bem. É, o goleiro agora acabou deixando a bola escapar, ela foi para escanteio, Thiago na bola. Prepara-se o time atleticano para cobrar esse escanteio, autorizado, escanteio batido, sobe bem de cabeça, Saraiva faz o corte, a bola vem caindo no meio de campo, cai com o jogador Marcelinho, de Marcelinho na ponta esquerda para Thiago, dominou Thiago, também marcado pelo lateral da equipe do time do São Paulo, insistiu para a jogada pessoal, se atrapalhou, perdeu, último toque foi do lateral Gabriel, é lance manual para o Jabuticabal, o Atlético bateu da esquerda com o Mará. Rever Foto Estúdio, filmes, câmeras, revelações e reportagens fotográficas. Rever Foto Estúdio, Avenida Pinto 730. Lateral cobrado, bola recuada para Edson. Devolução no setor da esquerda. Domina Flavinho. Flavinho prende a bola, vai devolver para Edson. Ainda Flavinho rolou no meio. Entregou boa bola para Marcelinho. Devolução para Flavinho na entrada da área. Tentou fazer a fita, se atrapalhou, perdeu. Voltou rebote no campo de defesa agora com o Robson. Quando ele tenta ir para o ataque, houve desvio da defesa atleticana. Bola fora de campo. Arremesso normal para o tricolor. São passados 30 minutos do primeiro tempo. No
placar 2 para o São Paulo, 2 gols de Márcio Luiz, 0 para o Jaboticabão Atlético. No próximo sábado, 2:30 da tarde, aqui na Marechal Deodoro, tem Jaboticabão Atlético em Noroeste. Bola recuada de longe de Gabriel para as mãos do arqueiro Abner. Abner vai sair jogando, quase que se atrapalha na frente do jogador Thiago, ele dá um chutão para frente e manda a bola para a lateral do gramado. Nutri Alimentos e Pet Shop, a mais completa loja da região em venda de filhotes de cães e gatos. Mais de 30 raças diferentes com garantia de qualidade. Lateral cobrado com Marcinho, recuando a bola para Fábio, Fábio erguiu. Boa bola para Thiago, tentou passar, foi para o chão, é falta dele, aponta o árbitro. Falta de Saraiva em cima de Thiago, lance perigosíssimo contra o gol de Abner. Grande chance para o Jaboticabão Atlético do Rio. Por pouco que não é pênalti, olha, por pouco mesmo, hein? A questão de alguns passos ali da risca da grande área seria penalidade máxima. É uma falta que leva muito perigo ao gol de Abner. Vamos ver quem se prepara para a batida. Vai se colocar o time atleticano, a chance para o Alvinegro descontar, agora é muito boa. São 21 horas e 9 minutos. O São Paulo está vencendo por 2-0, 2 gols de Márcio Luiz. Colocando-se para a cobrança da falta, Flavinho, também o Fábio e o jogador da equipe Alvinegra Mará. Barreira na altura da marca da penalidade máxima. O árbitro Rodrigo Bragueto contou os passos e agora sim vai para a cobrança da falta o time atleticano. Colocando-se Mará e também o Flavinho. Expectativa para a cobrança da falta. Vai partir para a bola o time atleticano. Atenção, é Fábio quem corre, bateu para o gol. Pegou, goleiro Abner. A bola passou no meio da barreira. Quase foi para o gol. Abner, goleiraço do time do Tricolor. Faz a defesa. Que grande defesa, hein, Gerdei? Lá vem aperto com o Fábio. Fábio preparou, rolou na direita. Que boa bola para Martins. Ajeitou, bateu para o gol. Marcelinho segura o goleiro. Adalberto, a defesa foi difícil e importante, hein? A defesa é difícil, Carmen, porque o Jaboticabão pôs dois jogadores na barreira e essa barreira abriu. Mas o goleiro no meio do gol, muito bem colocado, fez a defesa. Mas a defesa mais difícil foi essa do Marcelinho, onde ele bateu forte, o goleiro fez boa defesa e uma bola no chão. Mas o jogo tá bom, o Jaboticabão não pode descuidar por causa do dos contra-ataques, mas tá bom o jogo. Lá vem o time do São Paulo com Éder dominando, a galera gosta. A apresentação de Éder, tentou avançar pelo setor da meia-direita, passaram o rolo dele, a falta. E agora a falta foi do jogador da equipe atleticana, o Fábio. E saiu amarelinho para ele, Jordi. É, amarelo para o número 4, Fábio do Jaboticabão. Não deixe a gripe pegar você. Vacine antes contra a gripe no pronto atendimento do Hospital São Marcos de Jaboticabão. Vai tomar posição o time do São Paulo para a meia-direita para bater a falta. São passados 33 do primeiro tempo. Tricolor vai vencendo fácil aqui em Jaboticabão. 2-0, joga rápido, joga sério. É falta para o Tricolor bater na meia-direita. De segunda a sábado no Restaurante Guanabara tem rodízio por R$6 e self-service por 4. Restaurante Guanabara aguardando a sua visita. São Paulo tem falta para ser batida e me parece que o próprio Éder, quem vai de longa distância, tentar direto contra o gol de Robson Bahia, hein? Toma a distância, Éder para a cobrança da falta. Atenção, partiu para a meia Robson, deixou com o Éder, bate a meia altura para o gol. Passa longe da meta de Robson Bahia. É tiro de gol para o Jaboticabão Atlético bater. Consórcio Nacional Honda, a partir de R$62,25. 4 motos contempladas por grupo, sem taxa de adesão e sem juros. Consórcio Nacional Honda. Erguimento de bola de Mará pelo setor da esquerda para Marcinho. Recolheu aqui pelo lado direito. Domina Marcinho, ergue a bola para Thiago. Recolhe Thiago, vem buscar o jogo aqui atrás. Domina pelo campo de defesa. Recua Marcelinho, de Marcelinho para Marcinho. Empurrado é falta dele, a falta já vai ser batida pelo jogador Marcelinho da equipe do Jaboticabão Atlético. Marcinho, digo. Marcinho deixa com o Fábio. 34-30. Correu Fábio, erguiu para a entrada da área, subiu a defesa, voltou, rebate a entrada com o Coquinho. Domina Coquinho, tenta a jogada pessoal. Rolou na direita para Marcelinho, cortou bonito Marcelinho. Ajeita, rola para Edson, vem para da frente do gol. Rola a bola para Rodrigo. Avança Rodrigo, prepara e emenda de longe para o gol. Pega o goleiro Abner. Vai lá em cima do alto, catapilha o goleirão tricolor e mostra como se joga. Despachante Jaboticabão está licenciando veículos com placa final 2. Despachante Jaboticabão de Faisal Faitaroni. Aqui atrás a bola está sendo dominada com Fábio. Perdeu a bola na fogueira para Marcinho. Marcinho se atrapalhou, perdeu. Perdeu para Giovani. Lá vem contra-ataque do tricolor. Abertura errada de Giovani. Recuperação no meio de campo com Edson. Edson vai deixar a bola no campo de defesa, soltando a bola para Rodrigo. De Rodrigo na ponta esquerda, rapidinha. Lá vem Atlético. Avança, dominou, preparou, vai rolar da direita. Enviou a bola para Marcinho. Passou pelo Coquinho, não alcança. O toque de bola com muita força de Flávio.
Flavinho para Marcinho, passou com força para o Coutinho, é só lateral para a equipe do Tricolor bater por intermédio de Diogo. Diogo cobrou o arremesso lateral, entrega a bola para o jogador Robson, empurrado pelas costas, é falta, marca o árbitro, é falta para a equipe do Tricolor bater no setor de retaguarda. Autopeças Irmãos Farinelli vende no atacado e varejo, peças elétricas para automóveis e caminhões, baterias com garantia. Autopeças Irmãos Farinelli, bola recuada do campo de defesa para Charles. Charles domina, vem soltando no meio de campo e entrega a bola para Éder, vem buscar o jogo. Éder abre na direita para Saraiva, Saraiva dominou, devolveu para Éder, carrega para a meia direita. Éder tentou avançar, foi desarmado, bola fora do campo, arremesso lateral para a equipe Tricolor. A partir do dia 2 de junho você vai conhecer a academia Oficina do Corpo. A uma fita fez a segunda, recebeu a falta, ele mesmo bate, recua a bola para Robson, Robson carrega, tem Leandro do lado, ele vai girar aqui do outro lado, vem buscando a bola no campo de defesa, o time do São Paulo se atrapalhou todo o atacante Éder e a bola saiu em arremesso lateral para Coutinho fazer a cobrança. Tem pressa o time atleticano, contra o Marcinho, de Marcinho para Marcelinho, Marcelinho tentou o domínio, vem o zagueiro Saraiva em cima dele, fez a falta, é falta, marca o árbitro, falta cometida pelo zagueiro Charles em cima do jogador Marcelinho, falta para o Atlético bater na ponta direita, Coutinho para a bola, vem tomar posição também Marcelinho, é ele quem vai fazer o levantamento para a boca do gol quando todo o time atleticano vai para a área. Recuou o time do São Paulo, Marcelinho preparou, caprichou, ergueu na boca do gol, subiu a defesa, tricolor, tiro de qualquer jeito, Charles. A bola vai saindo fora de campo, chegou o lateral da equipe tricolor, bateu na bola, recupera na ponta esquerda o Atlético, cruzamento de bola na boca do gol, Edson desviou, fora! A mesma bola, a defesa do São Paulo parou pedindo impedimento que não foi marcado pelo Bandeirinha. O último toque de cabeça de Edson saiu longe do gol de Avenida, tiro de meta para o time tricolor, Nirvei. Quando toda a galera que está aqui no estádio gritava gol, já era, seria gol certinho de Edson, mas ela acabou batendo na cabeça do Edson, foi para fora, para azar, 2 anos para o Atlético. O placar continuando 2 para o São Paulo, 0 para o jogo do Cabral. Cresça e apareça com a Stamp K. Plotters, banners, faixas, placas, luminosos, camisetas, uniformes. Stamp K, Avenida Fitos 855. Vanderquita para o ataque do time do jogo do Cabo Atlético. Vem lá atrás, faz o corte bem colocado, Charles. Charles fazendo abertura para o filho do Vladimir, que é Gabriel. Gabriel preparou, vai divisar na ponta direita, Giovani, lançamento torto. Bola saindo para a lateral, arremesso de Bará, cobra rapidinho. Entrega para Flavinho, Flavinho domina pelo setor da minha esquerda. Na ponta, pede a bola, prefere fazer o recuo de bola para Edson. Edson domina, vem jogando em cima dele. Ainda Edson tentou avançar, foi puxado pelo braço. É falta, marca o árbitro. Rodrigo Bragueto marca a falta contra a equipe do tricolor. Falta batida, bola rolada para Edson. De Edson para Rodrigo, Rodrigo para Flavinho. Recolheu pelo lado esquerdo. Avançou, tentou passagem. Tocou, que boa bola. Tentou também o lance é bom. Tenta a finta para lá para cá. Acaba perdendo a bola. Lá vem contra-ataque do time do São Paulo com o Gabriel. De Gabriel na ponta, agora buscando a Márcio Luiz. Chega primeiro Zanata. Zanata vem para a bola, insistiu, ganhou, rachou. Recuperação do time atleticano quando o lateral Gabriel do time do São Paulo acerta o atleticano, hein? Falta de batida, lá vem Atlético rolando a bola para Flavinho, saiu o amarelo do meio. Flavinho preparou, tocou para Marcelinho. Marcelinho tem o jogador Coquinho na ponta direita. Ainda Marcelinho faz o giro, pode reclamar para Rodrigo. Empurrou para Rodrigo, preparou e enfiou para a entrada da área na ponta esquerda para a corrida do jogador Thiago. Ele corre bastante, chega primeiro para a cobertura do zagueirão. Último toque do zagueiro do São Paulo, está marcando tiro de meta para a equipe do tricolor. 42:30. No próximo sábado, 14:30 da tarde, a Vida Nova transmite aqui direto do estádio Robert Locke, Atlético e Noroeste, jogando o Campeonato Paulista da Série A3. O Atlético precisando da vitória para fugir das últimas colocações. Bola solta no campo de ataque pelo furou Zanata. Lá vem tricolor. Passou o jogador da equipe. Márcio Luiz rolou para Éder. O goleiro saiu, ajeitou, chutou, bateu, prensou no zagueiro do Chabot, que é o Atlético Rodrigo. A bola fica dominada com Fábio Piar do lado esquerdo para Mará. De Mará para Edson. Edson domina Zanata, fica pedindo desculpas para a rapaziada. Toque de bola para Flavinho no meio de campo. Flavinho girou a na direita, Marcinho, recolheu Marcinho, recua a bola para Fábio, 43:15, domina Fábio, toca do lado esquerdo para Mará, recolhendo Mará, tem Edson pelo meio de campo, ele toca a bola curta para Edson, Edson tem Rodrigão avançando, lá vem Rodrigão, avança, acompanha, prepara, dança na ponta esquerda, vai buscar Thiago, desviou de cabeça para ninguém, saiu longe do gol de Abner, tiro de meta para o São Paulo. Fornos e fritadores a gás, balanças a bateria, tudo para economizar energia. O balanceiro tem de tudo para a montagem de vários supermercados. O balanceiro, preparando-se Aber para a cobrança do tiro de meta. Correu, bateu, levantou para o ataque, vem subindo o Zanata. Subindo de cabeça e afasta bem colocado o Edson. A bola vem caindo pelo meio de campo com o jogador da equipe atleticana. Domina Flavinho, preparou, enfiou para Marcinho. Antecipa a zaga para Marcelinho. Primeiro vem para a bola o jogador Éder. Éder ganha o lance, tem aqui atrás o
Daniel. Ele tenta ir sozinho, avança, toca para Giovani. Recolheu, devolução é feita. Tabelinha na entrada da área, vem chegando o atleticano e levou com a mão. O bandeirinha viu e marcou. É falta para o Atlético bater no setor de defesa. Rever Foto Estúdio. Filmes, câmeras, revelações e reportagens. Rever Foto Estúdio. Avenida Pinto 730. Bola aberta para o jogador da equipe atleticana, que é Fábio. Fábio deixa a defesa. Abre jogada na ponta esquerda agora para Mará. Recolhe Mará. Tem o Atiago pedindo a bola. Ele tenta a passagem. Vem sozinho. Fez uma finta. Fez a segunda. Avançou. Vai para o chão. É falta nele. Aponta o árbitro. Mará mostra serviço e recebe falta perigosíssima contra o gol de Aber, de novo Nirdei. É, do setor intermediário ali do ataque esquerdo do jogo de futebol, até pelo setor esquerdo, uma falta que leva perigo, vamos ver, já cobrada, Mará na bola. Não está valendo, foi cobrada, mas não vai, vai ser repetido o lance. 44-15, Nutri Alimentos e Pet Shop, a mais completa loja da região em venda de filhotes de cães e gatos, mais de 30 raças diferentes com certificado de qualidade. Embate esta falta é Flavinho. Toma a distância, Flavinho. Autorizado, correu, bateu, rasteirinha pro gol. De novo, defende. Quando apita o árbitro, termina o primeiro tempo de festa aqui em Jaboticabal. 2 para o São Paulo, 0 para o Jaboticabal. Atlético Mineiro. É, exatamente, terminado o primeiro tempo, né? Os jogadores vão saindo ali rapidamente. Nós vamos tentar pegar alguns deles aqui para que possam falar com a gente. Vamos ouvir aqui o Martinho. Martinho, 2-0, dá para virar esse jogo. Programa de agendamentos e serviços, centro técnico Carlos Zero. São Paulo mudou também ou não, Berdei? Não, São Paulo não mudou nada por enquanto, hein? Por enquanto não mudou nada. Leandro está voltando ao time do Atlético no lugar de Thiago. Leandro que ficou ausente durante algumas partidas em razão de uma contusão esquisita. Ele caiu no túnel lá em Mogi das Cruzes. Depois acabou ficando afastado. Apita o árbitro, bola rolando no segundo tempo aqui no estádio Robert Locke. Atlético e São Paulo já estão correndo atrás da bola, ainda vem tricolor. Márcio Luiz levantou na ponta esquerda para Leandro. Leandro dominou, parou na frente do Marcinho, ciscou para lá para cá, tentou passagem, foi da linha de fundo, conseguiu cruzar, desvio da zaga. Escanteio para o São Paulo bater na ponta esquerda do tricolor. Chega no comecinho do segundo tempo, Nirdei. É o primeiro escanteio desse segundo tempo, já a favor do São Paulo. Aqui não dá para saber o número da camisa de quem vai bater lá no escanteio, mas. Para o São Paulo fazer a cobrança do escanteio, Leandro na ponta esquerda. Vem todo o time tricolor para a área, o Atlético está recuado. Saiu, portanto, Thiago, entrou Leandro, camisa 17. São Paulo cobra escanteio, fechadinho na boca do gol. Sobe de cabeça e afasta bem colocado Marcinho. Voltou o rebote ainda com o jogador de São Paulo. Quando ele tenta cruzamento, bateu com defeito na bola. Vem sobrando aqui na lateral do campo, correndo Leandro. Correndo com ele, lateral da equipe tricolor. Dominou o zagueiro direito, faz o giro no meio da zaga. Buscando a colocação do camisa número 5, Daniel, do time tricolor que domina. Gilberto Sorriso, portanto, não fez nenhuma mudança no time do São Paulo para o segundo tempo. Tocando a bola o zagueiro, Daniel entregando na metade do campo para Robson. Robson tem aqui no setor direito, vai girar a bola para onde está colocado Saraiva. Saraiva domina, vai ultrapassando a linha demarcatória, carrega Saraiva, empurra a bola no setor da esquerda, recupera o time atleticano com bola recuada por intermédio do jogador Mará. Mará recua para Zanata, que dá um chutão para frente, recua para Coquinho, desviou para Leandro, recuperação da feita por intermédio de Charles. De Charles para Márcio Luiz, de Márcio Luiz na ponta esquerda para Leandro, muita força na bola, o toque para Leandro. Estava perto aqui do lado do campo do time do Jaboticabal, perto do lateral batido, a bola vem para Leandro. Leandro domina, tem Coquinho caído fora de campo. Ainda Leandro vem sozinho, está bem marcado. Tenta passagem, foi desarmado pelo Daniel. Daniel chegou em cima dele, fez o desarme, tocou no meio de campo em Edson e insistiu para a marcação. Giro de bola feito na direita para Gabriel. Domina Gabriel, vai espichar na ponta direita, buscando a Giovani. Vem cortando de qualquer jeito na defesa do Jaboticabal Atlético. A bola é para Marcelinho, tranquilo na cobertura, bem colocado. Robson faz o domínio para a equipe do São Paulo. Levanta Robson no setor de ataque, buscando a Leandro. Chegou lá atrás, Fábio faz o corte, toca a bola para Edson. De Edson para Coquinho, domina Coquinho, carrega, tenta o giro na direita, entrega para Fábio, de Fábio para Marcinho, dominou, caminhou, cortou para lá, para cá, tentou o domínio, foi desarmado para fora de campo e arremesso lateral para Marcinho, bater no setor direito do ataque do Jaboticabal Atlético. Correu Marcinho, jogou para a entrada da área, buscou Leandro, subiu de cabeça, Charles faz o corte, a bola cai fora da área com Diogo, de Diogo na ponta esquerda para Leandro, ele tenta a passagem, foi desarmado, recebeu a falta, mesmo assim o Atlético levou vantagem com Edson, caminhou, opa! Jogador do São Paulo, Márcio Luiz, derruba ao Edson, é falta para o Atlético bater no meio de campo ali do círculo central. Fornos e fritadores a gás e balanças a bateria, tudo para você economizar energia. O balanceiro tem, o balanceiro, duas lojas em Jaboticabal. Bola aberta na ponta esquerda para Leandro, e Leandro na frente para Marcelinho. Recolheu Marcelinho, chegou para a cobertura, bem colocado o zagueirão do time do São Paulo, recua, abre, desenha e bate para o ataque. Ergueu para a ponta direita, busca Leandro, bateu com defeito na bola, Leandro, bola fora de campo e arremesso para Rodrigo fazer a
cobrança. Etapa complementar do jogo, 3 minutos, 2 a 0 para o tricolor. Zanata domina aqui atrás, é pressionado pelo centroavante do tricolor, que é Éder. Ele faz a pinta, consegue empurrar a bola para Flavinho. De Flavinho na direita, Fábio. Fábio vem avançando, correndo, penetrando pelo meio. Jogador da equipe do Jabuticabacá, com levantamento de Fábio, direto pela linha de fundo. Tiro de gol para Abner bater no time do São Paulo. Rever Foto Estúdio, filmes, câmeras, revelações e reportagens fotográficas em geral. Rever Foto Estúdio, Avenida Pinto, 730. Correu. Abre, bateu o tiro de meta, ergueu aqui na lateral do campo, vai chegando o Rodrigo, melhor para Éder, de Éder tocou para Márcio Luiz, dominando, tentando fazer a finta, Márcio Luiz é Leandro, Leandro recua para Éder, Éder é pressionado, retarda a bola, atrasa para o jogador Gabriel, de Gabriel no meio de campo, soltando a bola para Saraiva, de Saraiva para Robson, Robson girando na lateral do campo, soltando aí para Daniel, carrega a bola, vai para o ataque, ultrapassa a linha da marcatória, tentou a passagem, tentou a segunda também, saiu do lado esquerdo, sai com bola tudo para fora de campo, arremesso para Marcinho bater na metade do gramado. Nutri Alimento. Mais de 30 variedades de cães e gatos. Mais de 30 raças diferentes com garantia de qualidade. Nutri Alimentos, onde você não compra gato por lebre. Nutri Alimentos, subindo o fórum. Carrega a bola Edson para a metade do gramado. Ultrapassa a linha de tesouro, tocou na ponta esquerda para o jogador Mará. De Mará para Leandro. Correu Leandro, correu na ponta esquerda, dominou o tempo para passagem. Entrou para a área, Leandro vem com o zagueiro. Último toque do zagueirão do São Paulo, escanteio, marca o árbitro. Escanteio para o Atlético da perna, ponta esquerda, escanteio que Flavinho se prepara para a cobrança nesse momento, quando o Atlético ainda vai perder por 2 a 0 nessa partida diante do São Paulo. E segunda a sábado tem rodízio por R$6 no restaurante Guanabara. Prepara-se o time com o Flavinho para cobrança, escanteio, correu, bateu a meia altura, bateu mal, afasta a defesa do São Paulo com o Diogo, voltou para Flavinho, levantou para a área, sobe de cabeça e afasta bem colocado o Charles. A bola vem caindo fora aqui com o jogador Gabriel. De Gabriel na ponta, carrega, vem para a cobertura bem colocado, no meio do caminho de Mará faz o desarme. Bola fora de campo e arremesso lateral para a equipe. O último toque foi do jogador Marcelinho. É lateral para ser cobrado pela equipe do tricolor com Gabriel. Vai para a bola. É esse que é o filho do Vladimir Dirley. Exatamente, esse aqui mesmo. Lateral cobrado, recupera o Atlético Marcelinho. Marcelinho enfiou, que boa bola para Rodrigão. Vai pintar o gol atleticano. Bola rolada na entrada da área. Saiu o goleiro, bateu para fora do gol. Uma chance incrível, Dirley. O Dirley nem quer falar nada, né? Esse é um grave defeito do time do Jabuticabão Atlético. Aqui vem São Paulo de novo, bola recuperada por intermédio de Charles. E Charles para o lateral Gabriel. E Gabriel na ponta para Éder. Divide no meio de campo, o rebote tem que ficar com o Coquinho. E Coquinho na ponta, agora contra-ataque do Jabuticabão Atlético. Descendo rápido, avançou, é o zagueiro da equipe Atlético da Zanata que vem para a área. Preparou, vai cruzar na boca do gol. Abner subiu, dá um tapinha na bola, jogou fora da área. Caiu na ponta ainda com o Jabuticabão Atlético. Lá vem cruzamento de bola na boca do gol. Subiu o zagueiro. Saraiva meteu de testa pela linha de fundo. Cedeu o escanteio. A galera atleticana tenta empurrar o time alvinegro para o ataque, agitando o Dirley. É, um jogão corrido, né? Um jogão de bola corrido mesmo. Tá aí. Então o Atlético agora tem um escanteio a seu favor. Mas vem chumbo na área do São Paulo. Prepara-se para a cobra do escanteio, o time atleticano. Escanteio batido, bola forte na boca do gol. Sobe de cabeça Charles e tira o perigo. A bola vem caindo na metade do gramado com o Márcio Luiz. Márcio Luiz tocou errado, deu a bola de presente para o jogador Flavinho. Flavinho prepara, enfiou toda a defesa do São Paulo. Lá vem correndo o goleiro Abner, vai sair do gol, não está impedido não. A defesa do São Paulo parou, Abner dá um toquinho para fora. Essa foi a jogada esquisita. Todo o time parou, menos o jogador do Jabuticabão Atlético, Fábio. Foi o único que acreditou no lance. Lateral que Fábio cobra, joga para a área, busca Coquinho, subiu a defesa, voltou aqui atrás, o rebote é com Edson. Edson domina, vai girar no setor direito para Marcinho, botou para correr. Marcinho tem espaço, vira a ponta direita, solta a bola para Marcelinho. Fintou bonito, Marcelinho devolveu na ponta para o jogador Marcinho. Vem para a cobertura. Charles da pega na bola e jogador lateral. Novo arremesso lateral para Marcinho. Marcinho ergueu para a entrada da área. Para o jogador da equipe atleticana, tendo domínio na ponta direita, Coquinho acabou fazendo a falta, Arthur Marcu. Bola favorável à defesa do time tricolor. Consórcio Nacional Honda, a partir de 62,25, entrega garantida pela Honda. São Paulo que contratou o técnico Nelsinho Batista da Ponte Preta. A confusão foi armada. Nelsinho estava comandando a ponte em plenas finais do campeonato Copa do Brasil. Lá vem Atlético. A bola vem sobrando com o Flavinho. Ajeitou o Flavinho, vai bater pro gol. Ele tenta a finta. Ainda Flavinho bateu cruzado pro gol. Passa!
passa na pequena área, faz saindo pela linha de fundo, quase, quase, Bacato chega lá, Derlei. É, e o Flavinho chutou de esquerda, que não é o seu forte, mas é, na tentativa de que o Leandro entrasse em diagonal. Leandro chegou um pouquinho atrasado, ela foi para fora, tiro de meta, continua 2 para o São Paulo, 0 para o Jogo de Bola. Tiro de meta cobrado, vem chegando aqui atrás, Rodrigo faz o corte, quase se atrapalhou, ainda Rodrigo escorregou, caiu, soltou a bola para Mará, de Mará no meio de campo, soltando a Flavinho, Flavinho domina, tem aqui atrás o zagueiro da equipe, está ficando aqui Edson, Edson sai para o ataque, domina, tem Marcinho penetrando lá pela ponta direita, ele vai rolar a bola para Fábio, carrega, vai embora, fica Atlético, avançou, preparou, colocou na entrada da área, buscou Marcelinho, subiu de cabeça bem colocado o zagueiro Charles, de Charles da esquerda para Diogo, domina Diogo, devolve na cabeça da área para Daniel, Daniel tem Robson ao seu lado, ele trabalha com Márcio Luiz, recolhe o autor dos dois gols, em cima dele vem o jogador Atlético, faz a falta, o arco marca. Viaje bem, viaje sempre com a Jaboturo, Jaboturo, Jaboticabal Turismo, segurança e conforto sempre. Atenção, torcedor ouvinte da Vida Nova, Almeida Materiais para a Construção, gira o placar. Minutos passados, segundo tempo aqui no estádio Roberto Lopes. No placar, Jaboticabal Atlético 0, São Paulo 2. Sábado pela Série A3 jogam Taquaritinga e Marília, Sorocaba Independente. Aqui o Atlético toca a bola com o Rodrigo. E Rodrigo para Zanata. Zanata faz a pinta, vai sair jogando. O Éder desistiu. Zanata fica tranquilo. Prepara, lança na ponta, busca Marcelinho. Desvia de cabeça para ninguém. Bola fácil para o goleiro. É Abner. Sai da entrada da área com a perna direita. Ele solta a bola para o zagueiro Saraiva, que vai movimentar no meio de campo para Daniel. Bingo Jaboticabal aberto diariamente a partir das 2 da tarde. Levantamento de bola para o ataque do Tricolor. Vem lá atrás. Edson faz o corte. Toca para Mará, Mará caminhou, se atrapalhou, perdeu a bola para Éder, de Éder na ponta para Márcio Luiz, Márcio Luiz vai devolver na direita, solta a bola rapidinha para Gabriel, se escoa para lá, para cá, lá vai o filho do Vladimir, domina Gabriel, avançou, dominou, recuou a bola, recebeu a cutucada de Marcinho, opa! Recebe amarelinho, o jogador Flavinho, camisa 10 do Jaboticabal Atlético, está certinho, marca o Rodrigo Baraqueto. Entendi, amarelo para Flavinho. Amarelo para Flavinho, Flavinho amarelo para ele. Falta já batida pelo time tricolor, bola aberta por intermédio de Robson para Márcio Luiz, de Márcio Luiz para Robson. O lance é bom, dominou, tentou passagem no meio do lance, corta bem colocado Fábio, de Fábio para Coquinho, também subidinho no jogo Coquinho, domina Coquinho, vai abrir, joga na ponta direita, soltando para Marcelinho, Marcelinho dominou, vem por trás dele, o jogador da equipe do São Paulo, Robson faz a falta. Aponta o árbitro, falta no meio de campo. Almeida Materiais para a Construção realiza o sonho da construção ou reforma. Tudo em 12 vezes. Falta batida. Lá vem Edson. Edson preparou, divisou na ponta esquerda. Vai buscar a descida de Mará. Leandro acompanha o seu lado. Mará tenta a jogada pessoal. Entrou para a área. Mará preparou, tentou cruzamento. Chutou, bateu na rede pelo lado de fora. Mas houve escanteio. Aponta o bandeira, desnuda o goleiro Abner, escanteio para o time do Jaboticabal Atlético, bater na ponta esquerda, Peterossi. É, mais um escanteio agora a favor do Jaboticabal Atlético, Flavinho na bola. Vão para a área, os zagueiros do Jaboticabal Atlético, atenção Flavinho, autorizado, levantou na boca do gol, Abner de novo, não tapa na bola, voltou perigo, cai com um pouquinho à direita, chega primeiro, bem colocado Diogo, faz o desarme, mas o último toque é dele, é lateral para o time, Atlético bater na direita. Clínica Veterinária São Francisco atende 24 horas por dia. Clínica Veterinária São Francisco. 11 minutos e 15 na etapa complementar do jogo. Prepara-se para a cobrança. Lateral cobrado. Lateral cobrado. Termina para a área. Vem atrás da defesa do time. O Jaboticabal Atlético faz o corte com o Marcinho. Marcinho rolou na meia. E insistiu para o lance. Voltou rebatendo com o Flavinho. Flavinho controla. Prepara. Vai colocar na ponta esquerda. Para Rodrigão. Rodrigão carregou. Avançou. Tentou passagem. Chegou para a cobertura lateral da equipe do São Paulo. Gabriel protegeu. É só arremesso para a equipe do São Paulo bater da defesa. Almeida informando. O Mineirão, Cruzeiro sai na frente. Agora Cruzeiro 1, Palmeiras 0. Resultado ruim para o Verdão. Levantamento de bola para o ataque do time tricolor. Sobe aqui atrás e afasta Mará. De Mará para o jogador da equipe atlética, que é Flavinho. Flavinho para Rodrigo. Rodrigo domina. Está todo mundo aqui do lado direito. Não tem ninguém aberto na direita. Vem avançando Fábio. Fábio preparou, colocou na frente para Marcelinho. Antecipa o zagueiro Saraiva. Saraiva faz o corte. Levanta para Márcio Luiz. Olha o time do São Paulo. Outra vez no ataque com o Leandro. Correu o Leandro. Avançou. Foi ali em fundo. Parou para lá, para cá. Tentou fazer a pinta. Opa, para mim foi pênalti do Edson, hein? Para mim foi pênalti. Para você, Adalberto Prates. Pênalti legítimo. O Edson segurou o jogador pela camisa. Pênalti legítimo. Para você, Derlei. Foi pênalti. É, foi pênalti para o São Paulo. Edson segurou o Leandro e o juizão perto do lance, hein?
8 e 9 de junho tem festa junina na Liga Brasileira com comidas e bebidas típicas. Apoio ou Bioderby. Aqui vem São Paulo. São Paulo tocando a bola com o Gabriel. De Gabriel tenta passar pelo meio de campo com o Meda. Éder avança, vem Robson. Ele tenta passar, vem com o final. Chega para lá do atacante do time do São Paulo. É falta para o tricolor bater no meio de campo. Doces Delícia para Efec Pag. Rápido, prático, bom para todos os consumidores. Aproveite a promoção de Doces Delícia. 13 minutos passados, etapa final de jogo. No próximo sábado, 2:30 da tarde, a Vida Nova transmite aqui direto do estádio Roberto Locke. O jogo entre Atlético e Noroeste jogando o campeonato. O Atlético não pode perder ponto. Bola enfiada na entrada da área, vem lá atrás, faz o corte bem colocado. Zanata, Zanata entrega a bola para Fábio. Fábio ergue para a direita para a corrida de Coquinho. Vem correndo, domina pelo setor da ponta direita, tenta passagem, chutou, bateu no seu marcador e a bola vai fora. Último toque de Marcinho, é lance para a equipe do Jaboticabo Atlético. Lateral cobrado, bola erguida na entrada da área. Para Leandro, Leandro dominou, tentou controlar, não deu, acabou se atrapalhando, perdendo a bola, recupera o time do São Paulo. Toque de bola para Márcio Luiz, de Márcio Luiz para Robson. Robson avançando, preparando e enfiou no ataque, buscou Éder, vem lá atrás, faz o corte bem colocado, o zagueirão da equipe do Jaboticabo Atlético, domina Zanata. Zanata preparou, colocou para correr, quem sabe agora vai pintar o gol do Atlético. Entrou na área, Leandro, tenta pinta para lá, para cá, tá bem marcado, ajeitou, demorou demais, acabou perdendo, vem chegando Marcinho para a bola. O juiz marca falta do jogador do time do São Paulo em Marcinho, lá na lateral do campo de Irnei Peterossi. É falta para o Atlético bater. É, o Marcinho foi derrubado, né? Foi feito uma alavanca, ele acabou sendo derrubado, uma falta foi cobrada, lá vem o Atlético. Falta batida, bola erguida na boca do gol, sobe de cabeça, Gabriel tira o perigo da boca do gol. Vem caindo fora da área, ainda com o Gabriel que corre, vem para a cobertura Coquinho, insistiu para a jogada, tentou sair pelo lado direito, se atrapalhou o Gabriel, é lance lateral para o time atleticano. Depois do médico, leve a sua receita à farmácia ou Bioderby. Ou Bioderby na rua Barão do Rio Branco. Lateral cobrado. A bola vem com o Coquinho. Cai com o Flavinho. Flavinho ganha o lance. Vai para o ataque. Desarmado pelo Robson. É falta nele. Aponta o árbitro. É falta para o Atlético bater. Tem um jogador Mará aberto aqui na esquerda. Vai Flavinho para a cobrança. Correu. Flavinho cobrou. Abre na ponta esquerda para Mará. O lance é bom. Mará preparou. Vai cruzar na boca do gol. Vai pintar o gol. O Atlético subiu de cabeça. Charles. Desvia pela linha de fundo e cede escanteio para o Atlético bater. Da direita, Gurdei. É mais um escanteio a favor do jogo de futebol Atlético. Marcelinho agora se prepara para a batida. O Atlético perde por 2-0 diante do São Paulo Futebol Clube. Prepara-se no setor da ponta direita o time atleticano. Escanteio batido, bola forte na boca do gol. Afasta a defesa tricolor de qualquer jeito com Abner. Voltando o rebote ainda com Flavinho. Domina pelo setor da ponta direita. Vai tentar cruzamento. Levantou fechadinho para a boca do gol. Sobrou fora da área. Vai caindo agora com o jogador da equipe atleticana. Dominou o zagueiro. É Zanata que vem para a bola. Ajeita, cruza na boca do gol. Subiu, bola testada pela linha de fundo. Último toque foi de Fábio, é tiro de meta para Abner, goleirão do tricolor. 16 minutos do segundo tempo. É hora de ouvir a opinião do jogo, Adalberto Prates. A equipe do Jaboticabal voltou melhor posicionado. O Flavinho já não ocupa um espaço só do gramado, está se movimentando pelos dois lados. Aí sim ficou o time mais ofensivo, porque o Flavinho já procurou. Olha, a bobeira lá de novo. Perdeu uma bola o zagueiro Fábio. Correu, chegou para cobertura o outro zagueiro do Jaboticabal Atlético, Zanata. Vira o corpo, bate para frente, vai buscar a Flavinho. Flavinho controlando, tentando a passagem. Ele tem de lado, toque de bola para Mará. Mará devolveu para Flavinho. Vai carregar o Jaboticabal Atlético na contracarga. Domina Flavinho, prepara. Levanta na ponta esquerda agora para a descida do atacante atleticano. Sai Abner do gol. Sai Vinho, goleiro do São Paulo. Despachante Jaboticabal de Faição Faitalon está licenciando veículos com placa de final 2. Despachante Jaboticabal vem trabalhando pela metade do campo. Daniel. Daniel controla a bola, recua no campo defensivo, soltando daí para o jogador Robson. Robson tem lá do lado esquerdo, completamente livre de marcação. O jogador Diogo. O toque de bola para Diogo. Diogo recua, atrasa para Charles. Vai dominar no campo de defesa. O São Paulo vai mudar daqui a pouco. Gilberto Sorriso conversou com alguém aqui do banco. O Atlético também está aquecendo um para entrar. O toque de bola vem saindo. O último lance é de Marcinho. Arremesso manual para a equipe do tricolor bater pelo setor do meio de campo. Prepara-se Diogo, encosta Robson, recuo de bola para Robson. Robson dominando, rola para o meio de campo, soltando de primeira para Gabriel, de Gabriel para Robson de novo. Vem o Atlético, deu o combate, insistiu para o lance, ganhou a jogada. Recuperação é feita com Edson. Edson vem no contra-ataque, vai tentar lançar na ponta esquerda, está bem marcado. Ainda Edson ajeita a bola, rola para Leandro. Leandro domina as costas para o adversário. Leandro tenta ir sozinho, jogou na frente, ganhou o primeiro lance, abriu para a ponta direita. Bom lance para o jogador Coquinho. Coquinho devolveu na
direita para Marcinho, vai tentar o cruzamento, demorou, ajeitou, ergueu para a área, afasta a defesa do São Paulo. Linha lateral, arremesso de novo para Marcinho bater. Como disse Adalberto, o Atlético voltou bem melhor no segundo tempo. Lateral cobrado, a bola vai ser ajeitada do jogador Coquinho. De Coquinho para Marcinho, Marcinho recuando no campo defensivo. Empurrada a bola para a ponta, para Coquinho de novo. Parou na lateral do gramado, do jeito que ele gosta daquele lado. Ele fez a pinta, foi puxado pelo braço, levou de vencida, avançou, foi para o fundo. Tenta cruzamento, já não pode mais, está sem ângulo. Insistiu para a jogada pessoal e ganha arremesso. Alto Peças Irmãos Farinelli, vende no atacado e varejo peças elétricas para automóveis e caminhões, baterias com garantia. Alto Peças Irmãos Farinelli. Lateral que Marcinho vai cobrar no bico da área pelo setor direito. 18 minutos do segundo tempo, da Visa que vai jogar na área. Ele conseguiu, ergueu para a boca do gol, subiu a defesa do São Paulo e agora vai saindo pela linha de fundo. Escanteio para o Atlético bater na ponta direita. A partir de sábado você vai conhecer a Academia Oficina do Corpo, a única que vai ficar aberta no horário do almoço. Oficina do Corpo, academia com prazer. Prepara-se o time alvinegro para bater escanteio. Escanteio batido, bola forte na boca do gol, sai. Ah, Abner dá um tapa na bola. Ele vem aqui na altura da marca. Agora para mim o juizão errou, Adalberto. Ou não? Marcou falta. Foi falta. Fogos para as comemorações juninas. Casa de Fogos, o Fogueteiro tem a maior variedade e os menores preços. Mastros e entendes. Casa de Fogos, o Fogueteiro. 19 passados, etapa final de jogo. São Paulo segue vencendo por 2-0. Jogo de festa. Lá vem lançamento para Éder. Vem chegando primeiro na cobertura. Fez o corte, vem colocar na defesa do Jabuti Cabocó do Cavinho. Abre o jogado meio de campo para Coquinho. Coquinho devolveu para Maraco. Ele é desarmado com falta. Nota o árbitro. Falta cometida pelo jogador Robson em cima do meio-campista. Pedro, falta batida de Mará. De Mará para Edson. Edson domina. Tem Coquinho aberto lá na ponta direita. Abertura jogada para Marcinho. Ele recolhe. Marcinho está sozinho. Ele sai da ponta, vem pelo meio. Levou para Edson. Edson devolveu para Fábio. Fábio caminha na lateral do campo, ocupa o espaço. Fábio avisa que vai levantar para a área. Caprichou, fechadinho na boca do gol. Sai. Abner do gol. Dá um tapa na bola, mas já havia marcado o impedimento. Bandeirinha. Alô, Carlos. Informando. Vai o Colosso, troca. Tira Marcelinho, número 11. Entra Marcelo Nunes com a 19. Esse vai fazer estreia, né? Vai, esse vai fazer estreia. Marcelo Nunes com a 19, no lugar do Marcelinho, número 11. Ele não entrou, me parece que em nenhum jogo ainda, ou já? Me parece que não. Vai fazer estreia, portanto, sai Marcelinho, entra Marcelo Nunes. Me parece que sim, 16 anos, né? Sai Marcelinho Simões. Economia você faz todo o dinheiro no Supermercado Popular. Guaraná Paraíso, 2,69 litros. Bandeira erguida para a área, vem lá atrás. A Nata faz o corte. Ergueu para Edson. Tiastel atrapalhou na entrada da área. Edson brigou pela posta da bola, recuperou Marcinho. Ergueu para Leandro. Vai pintar o terceiro gol. Bateu pro gol. Para fora do gol. Vai pela linha de fundo. O São Paulo quase chega ao terceiro gol. Quando o time atleticano saiu jogando, o Atlético manda repetir a jogada. Vai sair Márcio Luiz, o autor dos dois gols do time tricolor. Vai sair o Márcio Luiz da equipe do São Paulo. Vai entrar 16 do tricolor. Quem é o 16, Derlei? É número 15, Anderson. 15, Anderson. Entra no lugar do número 10, Marcelo Luiz. Aí, portanto, sai Márcio Luiz. Entra o jogador Anderson. Anderson, número 15. Anderson, número 15, no time do tricolor. Vai sair Márcio Luiz. Ele vai saindo calmamente. O autor dos dois gols da equipe tricolor. Vai entrar Anderson Carinho, número 15. A torcida aplaude. 21 minutos, etapa final. Lá vem Atlético com o Flamengo dominando pelo meio de campo. Fazendo a abertura de jogada para Fábio. Fábio tem do seu lado ainda o jogador da equipe atlética, que é Marcelo Nunes. Domina Marcelo Nunes, é pressionado. Ele faz a pinta para lá para cá. Girou da ponta direita, entregou para Fábio. Fábio sai da ponta, vem pelo meio. Acompanha com ele Leandro. Preparou Fábio, lançou na ponta, afasta a defesa. Volta o rebote ainda com o jogador Marcelo Nunes. De Marcelo Nunes na ponta, toca de primeira para Leandro, avança Leandro, faz uma finta, faz a segunda, caminhou, tentou passagem, rolou, que boa bola, é para Flavinho. Flavinho pode abrir para Mará, recolhe Mará, prepara, vai tocar na ponta esquerda, demorou, agora sim, abriu jogada para Leandro. Leandro ajeita, prepara, bate a meia altura, passa toda a extensão do gol e vai pela linha de fundo. Tiro de meta para o goleiro Abner da equipe do tricolor. 22 passados. Cresça e apareça com Stamp Car. Plotters, banners, faixas, placas, luminosos, camisetas, uniformes escolares e uniformes para empresas. Stamp Car, Avenida Pintos, 855. Brigando pela posta da bola na ponta direita, o jogador da equipe atlética era Coquinho. Ele acabou sendo desarmado. Abertura de jogada na ponta esquerda, agora para Leandro. Correndo o jogador da equipe tricolor. Avançou, foi para a área, tentou o cruzamento, bateu direto na rede pelo lado de fora. Mas tem uma velocidade impressionante o São Paulo, apesar desta altura do jogo, hein, Adalberto?
É que eu frisei, né, cara? Eles saem rápido nos contra-ataques, são velozes. Agora, cara, presta bem atenção nesse garoto, esse Marcelo Nunes. É um ótimo jogador. Esse garoto promete se continuar do jeito que ele é. Sem mascarar, sem nada. Esse moleque é bom. O Balanceiro tem tudo para montagem de bares, supermercados, lanchonetes, açougues, padarias e automação comercial, venda e assistência técnica. Lojas da Avenida Paulino Braga, 552 e São Sebastião, número 20. O Balanceiro. Falta a batida de Flavinho. Flavinho recuando para Rodrigo. E Rodrigo abrindo no setor da esquerda, dando para Flavinho. Flavinho na ponta esquerda para Mará. Recolhe Mará, para na frente de Gabriel. Avança Mará, vem para a entrada da área. Tenta a fita, está bem marcado, jogou na frente, já perdeu a bola. Acabou perdendo para Gabriel, que das costas para Mará, que recua a bola para o zagueiro Saraiva. E Saraiva na ponta para Dani Robson. E Robson para Daniel, Daniel para Robson. Robson vai carregando o setor de ataque. Lá vem São Paulo de novo, arrancando agora com o jogador Anderson. E Anderson lançou na ponta para Leandro. Ficou o zagueiro, Leandro avançou. Ele foi ali no fundo, sai com bola e tudo para fora. Quando tem um jogador da equipe do São Paulo que cai lá fora na linha de fundo, está machucado o atacante do time tricolor. Me parece que é o Leandro. O Giovanni, Giovanni camisa 7. É o Giovanni, número 8. Aqui vem o domínio do Flavinho pelo meio de campo. Rever Foto Estúdio, filmes, câmeras, revelações e reportagens fotográficas em geral. Rever Foto Estúdio, Avenida Pinto 730. Bola aberta, no meio de campo do Jabuticaba com o Flavinho. Flavinho preparou, ergueu na ponta direita para o jogador da equipe, Alvinegro Camarcinho. Ele vai na linha fundo, tenta cruzamento, chutou, ganhou escanteio. Escanteio para o Atlético bater quando ainda tem um jogador do São Paulo caindo lá atrás do gol, sendo atendido pelo departamento médico do Tricolor. Nutri Alimentos Pet Shop, a mais completa loja da região. Nutri Alimentos, onde você tem a maior variedade de ração pelo menor preço da região. Nutri Alimentos a 50 metros do fórum. 24 passados. Atenção, prepara-se o time atleticano para cobrar o escanteio. Poderia estar acusando irregularidade. Quem bate esse escanteio, Verdei? Ah, daqui não dá pra ver, cara. Escanteio batido, uma erguida na boca do gol, subiu a defesa, voltou o rebote com o Fábio, vem chegando o rebote, Marcelo Nunes chega pra bola, chega primeiro na frente dele fazendo o corte, vem dominando o São Paulo, carregando o bola na contra-carga, lançamento é feito para o jogador Gabriel, e Gabriel na ponta de primeira para Leandro, Leandro carregou, avançou, lançou para Anderson, Anderson domina, vai para o ataque quando vem reclamando o jogador do São Paulo de falta, a defesa atlética parou, insistiu, jogou pra entrada da área, sai Robson Bahia para fazer o corte de qualquer jeito, a bola vem ficando dominada com o Fábio. Fábio limpa o lance para lá para cá. Abriu jogada na ponta para Coquinho. E Coquinho no meio do campo para o jogador Marcelo Nunes. Marcelo Nunes tentou fazer a finta. Limpou bonito, limpa a jogada. Ajeita para lá para cá. Tenta mais uma finta. Carregou, preparou, enfiou. Que boa bola na entrada da área. No meio do caminho faz o corte o jogador da equipe do São Paulo. Lá vem o tricolor. A defesa atleticana parou de um lado. Deixou o outro aberto. Vem com o Leandro. Avançou o Leandro. Preparou, tentou passagem. Chegou para a cobertura da bola. Marcelo Nunes faz o corte. Volta o rebote ainda com o jogador do São Paulo, dominando o Daniel, Daniel recuando a bola, entregando para o zagueiro Saraiva, Saraiva vai avançando, na ponta esquerda passou de novo, pediu a bola, ele tentou da galinha, veio pelo meio, ajeita, prepara, emenda para o gol, pegou o goleiro Robson Bahia, pegou, largou, pegou de novo, ninguém por perto, fez a segunda defesa. 26, etapa final do jogo, aqui no estádio Roberto Locke, o Jaboticabo Atlético vai perder para o São Paulo por 2-0, é jogo amistoso, mas sábado tem jogo de campeonato, o Atlético precisa de 3 pontos para fugir das últimas colocações, lá vem Tricolor. Arranca com o Gabriel, fintou para lá para cá, estica a perna, Edson faz o desarme e solta a bola no meio de campo para Marcelo Nunes. Marcelo Nunes vem controlando, soltando no meio de campo aí para o jogador Flavinho. Flavinho gira na direita, Marcinho, de Marcinho aponta para Coquinho. Coquinho domina, está bem marcado, vai recuar a bola para o zagueiro Fábio. Fábio vai ser pressionado pelo jogador Leandro. Ainda Fábio recua para Robson Bahia, que vai tocar fora da área. 26 passados do segundo tempo. Despachante Jaboticabal de Faisal Paitaroni. Agora com o Alto Escola Brasil, São Sebastião 343. Domina Edson pelo campo de defesa. Edson faz a abertura de jogada na ponta para o jogador Mará. Recolhe Mará, tem pedido a bola para o jogador Marcelo Nunes. Ainda Mará recua no campo de defesa para Edson. Edson devolveu para a ponta para Marcelo Nunes. Domina Marcelo Nunes. Avançou, girou no meio de campo. Solta a boa bola para Flavinho. Flavinho tem lá na direita. Fábio avançando. O toque de bola para Fábio. Lance é bom. Domina Fábio. Prepara, colocou na entrada da área. Sobe a defesa do São Paulo e tira. A bola vai ser dominada fora lá do lado esquerdo com o jogador Diogo, que domina e recua para Charles. Domina Charles, sai jogando no meio de campo. Daniel, Daniel vai para o setor de ataque. Quando o time atleticano vai mudar daqui a pouquinho, camisa
camisa 14, já está prontinho para entrar tudo aí. Briga pela posse da bola aqui atrás, o atleticano recebe a falta, reclama o juiz que não foi nada, segue o lance, vem São Paulo, bola aberta na ponta esquerda para Leandro, Leandro dominando, avançando, o Éder está pedindo bola aqui no setor direito, vem chegando para trás, a defesa, atleticano faz o corte, lançamento é para Leandro, correu Leandro do jogo de cabelo aberto, na ponta direita, avançou, chegou por baixo, o zagueiro bem na bola, Chaves. Chaves, aliás, é o Daniel quem faz o corte. Daniel domina, toca para Diogo. Diogo dominou, parou na frente do jogador do Jabotica. O Atlético tentou passagem, foi para o chão, pediu a falta. Voltou, recuperou o Atlético. Insistiu para a jogada pessoal, ganha bem o lance. Caminhou, tem Marcelo Nunes do lado. Avançando o Atlético, a bola foi rolada para Flavinho. Vem caminhando Flavinho, ajeita, vai bater de longe para o gol. Passa a direita do goleiro Abner. Linha de fundo, tiro de meta. Quando o Atlético muda, Derlei. Vai entrar Vitor com a camisa número 14. Bola saída de Fábio, número 4. Sai Fábio, número 4, para a entrada de Vitor, com a camisa 14. Ó, agora vai começar a entrar todo mundo, né, para dar ritmo de jogo. O técnico Polozzi quer até conhecer o potencial que ele tem, quer conhecer um pouquinho mais, porque o Atlético tem aí mais 5, 6 partidas dificílimas neste campeonato paulista da 7 a 3, né, Roberto? Cara, tá certo, a mexida do Polozzi tem que ver quem que ele pode contar. Agora, talvez o Fábio também tenha sentido um pouco o tornozelo, porque ele está jogando contundido, mas é uma experiência. Vamos ver agora o Vitor como é que se porta depois de ter se contundido. E o Polozzi está certo, tem que procurar fazer as mexidas para ver no sábado com quem que ele pode contar. Autopeças Irmãos Farinelli, vende no atacado e varejo peças elétricas para automóveis e caminhões. Domina Flavinho aqui do lado esquerdo. É pressionado pelo jogador da equipe do São Paulo. O último toque é no Flavinho. Determina o árbitro, confirma com a bandeira lateral para o time do São Paulo. Lateral já cobrado. Lá vem o tricolor quando chega Edson, faz o desarme. De Edson para Flavinho. Flavinho dominou, soltou na ponta esquerda para Coquinho. Antecipa na frente dele. Saraiva faz o corte. Saraiva fez o corte. Restando ainda quantos jogos para o São Paulo? Já bota o Atlético. Luciano. Restam ainda, Carlos, 6 jogos aí para o término da segunda fase da Série A3. Portanto, ainda temos mais 18 pontos para disputar. Lá vem Atlético, bola enfiada no meio de campo para Edson. Edson dominou, tentou fazer o giro, se atrapalhou. Adiantou demais a bola, permitiu o corte, voltou para Marcelo Nunes. De Marcelo Nunes para Flavinho. Flavinho controlou, girou para lá, para cá. Ainda Flavinho prendeu demais a bola, tem Marcinho livre na direita. Demorou para passar a bola, agora sim. Passou na ponta para Flavinho. Flavinho tem Leandro do lado. Flavinho toca a bola para Leandro. Lance é bom, tentou fazer o giro de corpo, deixar para Flavinho, não deu. Afasta a defesa do Tricoloro. Afasta com Daniel, de Daniel na ponta esquerda, rapidinha para Diogo. Lá vem Tricolor, carregou no meio de campo, recupera o Atlético com Edson. Edson domina a bola, prende a bola. Ainda Edson vai girar no campo de defesa, traz a bola para Flavinho. Tem um jogador do time do São Paulo em cima dele, Marcelo Nunes. O árbitro marca. Marca falta contra a equipe do Tricolor. Olha o gol. Gol de quem? Do Boca Juniors contra o Vasco. Boca 1, Vasco 0. Aqui vem Atlético, bola enfiada. Na entrada da área para ninguém, lançamento errado. Lançamento, partido errado do zagueiro Zanata. Vai direto para as mãos do arqueiro Aber. Sai tranquilo do gol, o goleirão faz a defesa. Atenção, torcedor ouvinte da Vida Nova, Almeida, materiais para construção. Gira o placar do futebol. Minutos passados, etapa final de jogo aqui no estádio Roberto Locke. No placar, São Paulo Futebol Clube 2, Jaboticabão Atlético 0. Mineirão Cruzeiro 1, Palmeiras 0. La Bombonera, Boca Juniors 1, Vasco 0. A partir de sábado você vai conhecer a Academia Oficina do Corpo. Academia com diversão e prazer. Leandro abusou da individualidade lá pela ponta direita, recebeu a falta do Diogo. É falta para o Atlético bater, vai para a bola. Já batida a falta, rolada para o Leandro. Devolveu para Marcinho, cruzou para a área. O zagueirão do time do São Paulo tira. Saraiva bate na bola, levanta na ponta esquerda, rapidinha para Anderson. Quando ele vai com o bola e tudo para fora. É arremesso lateral para o Java, fica o Atlético bater com o Marcinho. Fogos para as comemorações juninas. Conte com a Casa de Fogos, o Fogueteiro. Mastros e Enfeites, Casa de Fogos, o Fogueteiro, Praça do Assis 207. Dominando aqui atrás, Anderson. Anderson recuando a bola no campo de defesa para Robson. Robson preparou, ergueu para a ponta direita, para a descida do jogador Gabriel. Dominou na lateral do campo, Gabriel. Lá no meio está pedindo a bola o jogador da equipe do São Paulo, Éder. O toque de bola é para Leandro, no time tricolor. Dominou, Leandro parou na frente do Vitor. Tentou cruzamento, ergueu para a área, para Gabriel. Tentou passagem, chegou para a cobertura, bem colocado, Marcelo Nunes, faz o corte, Vitor toca a bola para Coquinho, Coquinho carregou, enviou para Marcelo Nunes, tenta passar, se atrapalhou, perdeu a bola, recupera o Atlético com Coquinho, quem sabe agora o Atlético vai fazer o primeiro gol, domina Coquinho, vem para a entrada da área, tenta a finta, fez uma, fez a segunda, foi para o chão, pediu a falta, não foi nada.
Economia você faz todo dia no Supermercado Popular. Guaraná Paraíso, 2,69 litros. Coca-Cola lata, 58 centavos. Aqui vem São Paulo, carregando bola na ponta esquerda com o Leandro. Quando vem chegando o zagueiro do Jaboticaba, bem empurrado, vem a cobertura, Vitor. Vai deixar a bola sair, Rodrigo. É só tiro de meta para a representação do Jaboticaba bater aos 32 pesados do segundo tempo. No placar, São Paulo 2, 2 gols de Márcio Luiz, 0 para o Atlético. Cresça e apareça com o Estampicar. Avenida Pintos, 855. Fale com o Eustáquio. Bola aberta de Edson. De Edson para Marcinho. Marcinho de novo para Edson. Edson já está um pouco cansado. Vem controlando mais, vem gozando. Edson rolando a bola. Entregando para Leandro. Leandro vem dominando. Tem que ser lado Coquinho. O toque de bola para Coquinho. Recolheu, abriu na ponta direita. Soltou a bola de primeira para Pinto. Arranca Marcelo Nunes. Devolveu para Coquinho. Lance é bom. Se atrapalhou. Caiu. Perdeu a bola. Acabou se atrapalhando o balanceiro. Tem tudo para a montagem de bares, supermercados, lanchonetes, açougues, padarias e automação comercial. O balanceiro. Almeida informa. Pela Libertadores da América, Boca Juniors faz o segundo. Agora a Boca 2, Vasco 0. Resultado que elimina o Vasco. Aqui atrás vem dominando a defesa, ficando com o Vitor. Vitor ergueu para o ataque. Buscou o Leandro, desviou de cabeça para ninguém. Para Coquinho, que toca de cabeça, tranquilamente vai saindo do gol. Abner para fazer a defesa. E o técnico da equipe do São Paulo, agora sim que vai mexer. Vai tocar mais um em campo. Daqui a pouquinho o São Paulo tem mudança e o Atlético também vai colocar o número 13, Verdei. Quem é o 13? Juliano. Juliano no jogo que o Atlético no lugar de Marcinho. Jogador do São Paulo vem para a dividida de bola com o zagueiro Vitor. Arthur marca falta. Falta de Leandro em cima do zagueiro Vitor do time do Chavos. Como o Atlético, juizão vai lá e chama a atenção dos dois. Falta batida rapidinha com a bola tocada. E Rodrigão para Edson. Edson vem avançando, tentando a passagem. Está bem marcado o Edson. Toca a bola no campo de defesa. Opa, houve um pontapé fora de lance ali do Edson. No meio de campo, lá vem Atlético. Carrega a bola com o Coquinho. Pode girar na esquerda. Rola a bola para Mará. Mará caminhou, ajeitou, preparou ainda Mará. Vai cruzar na boca do gol. Desviou de cabeça. Direto pela linha de fundo. É tiro de gol. Chega o Atlético, mas chega errado. Bola levantada para o gol. Saiu longe a cabeçada de Coquinho. É tiro de meta para a equipe. Aliás, do Marcinho quem cabeceou. É tiro de meta quando o Atlético mexe. Vai sair Marcinho para a entrada de Juliano. Confirma, Derbei. Exatamente. Sai Marcinho com a 2, entra Juliano com a 13. E na equipe do São Paulo vai sair o número 8. 8, Robson. Para a entrada do número 13, Jadson. Jadson, número 13. Da equipe do São Paulo, vai sair Robson, camisa número 8. Sai, portanto, Robson, entra Jadson, da equipe do São Paulo, que vence o jogo por 2 a 0. 34 minutos e 20 da etapa final do jogo. No próximo sábado, 3 da tarde, aqui na Marechal Deodoro, tem jogo do Campeonato Paulista da Série 3. Tem Jaboticabão da Atlético enfrentando a equipe do Noroeste. Aqui vem Marcelo Nunes, e Marcelo Nunes na frente, afasta a defesa, vem o rebote com Edson. Edson domina e recupera para o Jaboticabão da Atlético. Domina Edson, tem pedido a bola na frente, o jogador do Marcelo Nunes, toque de bola para Mará, recolheu Mará, prendeu, tentou a passagem, ainda Mará, vai soltar na ponta esquerda para Marcelo Nunes, dominou Marcelo Nunes, vem em cima dele, o jogador da equipe tricolor, acaba tomando a carteira de Marcelo Nunes, coloca para correr aqui na ponta direita, vem chegando para a cobertura, Vitor, recua para o goleiro Robson Bahia, devolve a bola para Vitor, que vai tocar no campo de ataque. Rever Foto Estúdio, filmes, câmeras, revelações e reportagens fotográficas em geral. Rever Foto Estúdio, rolada a bola de Edson, tocando no meio de campo aí para o jogador do Jaboticabão Atlético, camisa 19, carregando a bola, jogador 19 do time atleticano, empreendendo a bola no setor defensivo, Marcelo Nunes abriu jogada para a ponta esquerda, para Mará, que devolveu para Edson, Edson para Mará de novo, arranca a bola, Mará caminhou, foi na linha de fundo, ninguém chegando na área, ele vai cruzar na boca do gol, chegou o zagueiro, tirou o perigo, voltou para Edson, Edson domina, ajeita, vai meter um canudo, rasteirinha para o gol, passa a direita do goleiro Abner, tiro de meta para o São Paulo bater. Nutri Alimentos, onde você não compra gato por bebre. Avenida João Vitor Ferreira, número 126 a 50 metros do fórum. Com Disque Ração 3202-2720. Nutri Alimentos do Dr. Paulo Ferreira Davi. Correu o goleiro Abner, bateu para o ataque, bateu com defeito, vem lá atrás a defesa do time do São Paulo e tira com Jadson. Jadson erguendo jogada, retenção de Rodrigo, tira o Rodrigo meio para Flavinho. Flavinho dominou, tem Mará pedindo na ponta esquerda, lançamento é para Mará. Correu Mará, chegou com ele o zagueirão da equipe do São Paulo, é falta nele, aponta o árbitro. Falta de Saraiva e Mará no bico da área, lado esquerdo, é falta para o Atlético bater no finalzinho do jogo, Dirdei. É uma falta que leva bastante perigo, né? Porque ali é bem próximo da risca da grande área. É uma mini escanteio, né? Flavinho se prepara para a batida.
Prepara-se Flavinho para a cobrança da falta. Dois homens para a barreira, quem sabe agora o Atlético diminui. Flavinho vai para a bola, autorizado, correu, bateu na barreira. Bateu mal, Flavinho. Voltou o rebote ainda no campo de defesa com Flavinho. Ajeita a bola para Edson. Edson vai para o ataque, vai erguer na ponta direita. Edson preparou, lançou para Coquinho de primeira. Tentou bater na ponta para Leandro. Nossa, é bom. Leandro devolveu na ponta para Coquinho e empurrou. Que boa bola para Fábio. Toca na frente, afasta a defesa tricolor e dá bem contra-ataque. Contra-ataque rápido do time do São Paulo. Quando Vitor estica a perna, recupera o time do São Paulo. Escorregou, Robson ganhou. Giovani cruzou na boca do gol. Não está valendo nada. Bandeirinha marca impedimento no ataque do São Paulo. Quando Giovani acabou escorregando ali no meio campo, me parece que torceu, hein? Uma torção. Está gritando, pedindo socorro do departamento médico do São Paulo. 37-30, lá vem até com o Marcelo, com o Mará. Mará carrega da bola, tocando para Marcelo Nunes. Marcelo Nunes fez uma finta, fez a segunda. Ainda Marcelo Nunes recua a bola do campo de defesa para Flavinho. Flavinho domina, tem lá na ponta direita, o toque de bola para Juliano. Ele empurrou no meio do campo para Vitor, para Recoli. Carrega a bola para Flavinho, está bem marcado, vai pelo meio, tentou tabelinha. O lance é feito para Marcelo Nunes, da passagem. Faz bem o corte, Diogo. Diogo ergue a bola de primeira. Solta no setor de ataque agora para Leandro, do time do São Paulo. Abertura de jogada na ponta, quando vem lá atrás, o zagueirão do Jabo ficava atrás de Zanato. Dá uma carimbada, faz a falta, macromarca 38. Não deixe a gripe pegar você. Vacine antes contra a gripe no pronto atendimento do Hospital São Marcos e Jaboticabal. Alô, Cano. Informando. Vai entrar Jean Beraba para a saída de Mará. Sai Mará com a 6. Entra Jean Beraba com a 15. E daqui a pouquinho vai entrar o 17 no São Paulo, Wagner. Daqui a pouquinho, Wagner, camisa 17 do trigo do tricolor. Vamos ver quem vai sair do São Paulo. Aqui vem o tricolor com bola recuada para Daniel. Daniel domina. Tem o jogador Jadson pelo setor direito. O toque de bola feito de primeira para Gabriel. Gabriel para Jadson, entregou de presente a Edson. Edson girou para Marcelo Nunes. Marcelo Nunes domina. Faz bem o giro, Marcelo. Entregou na ponta, devolução para Marcelo Nunes. Ele foi, a bola voltou. Deu tempo para se recuperar. Retarda a bola. Mais um pouquinho, toca do lado para Edson. Edson tem Jean aberto na ponta esquerda. Ele toca na bola pela primeira vez. Domina Jean. Coquinho pediu no bico da área, ele toca para Coquinho, domina Coquinho, sai da ponta, vem pelo meio, rola a bola na entrada da área para Marcelo, antecipa a defesa do time do São Paulo e corta, volta aí no rebote com Coquinho, ajeitou para Edson, Edson pode passar na direita, Juliano, recolhe Juliano lá na lateral do campo, vai tentar o cruzamento, ainda Juliano, jogou na frente, apostou, corrida, foi na linha fundo, tentou o cruzamento, chutou, bateu no zagueiro, voltou para Juliano na ponta direita, Juliano também marcado, recua a bola para Marcelo Nunes, Marcelo tentou a passagem, conseguiu, avançou, foi na linha fundo, vai tentar o cruzamento, afasta a defesa tricolor. Despachante Jaboticabal está licenciando veículos com placa final 2. Despachante Jaboticabal de Faisal Paitaroni. 39-30, etapa final de jogo. Aqui no estádio Roberto Notti, o São Paulo vai vencendo o Jaboticabal Atlético por 2-0. Jogo de festa. Éder, camisa 9 do tricolor, vai sair. Vai entrar o 17. Wagner, 17. Wagner, número 17, no lugar de Éder. É a mudança que o técnico Gilberto Sorriso faz no finalzinho do jogo, aos 40 minutos. Atenção, torcedor ouvinte da Vida Nova, Almeida, materiais para construção, gira o placar. Aqui no estádio, Roberto Locke, 40 passados do segundo tempo. No placar, Jaboticabal Atlético 0, São Paulo 2. Libertadores, Cruzeiro 1, Palmeiras 0, Boca Juniors 2, Vasco 0. Prepara-se o Atlético para cobrar de arremesso lateral com o Marcinho. Jogou para a área para Marcelinho. Ele caminhou, avançou, tentou fazer a finta. Houve desvio da defesa, marca o árbitro. O árbitro ficou indeciso, rodou para o Bandeira marcou tiro de meta. Tiro de meta para o goleiro Abner da equipe do Tricolor. São Paulo que contratou Nelsinho Batista para treinador e a Ponte já contratou o substituto de Nelsinho, Marco Aurélio. Nelsinho já não é mais o técnico da Ponte Preta, Marco Aurélio é o novo treinador da Macaca e dirige o time já na partida do próximo domingo lá na cidade de São José do Rio Preto, onde o time da Ponte Preta pega o Corinthians pelas semifinais do campeonato Copa do Brasil. Aqui vem Marcelinho, Marcelo Nunes, abrindo a jogada para Gioberaba, e Gioberaba na ponta para Coquinho, lançamento errado, vai fora de campo, arremesso manual. Autopeças Irmãos Farinelli, vende no atacado e varejo peças elétricas para automóveis e caminhões, baterias com garantia total. Autopeças Irmãos Farinelli. Carrega a bola o time do Tricolor, bola aberta na entrada da área, vem lá atrás, Zanata faz o corte, Zanata, solta a bola para Edson, adiantou demais um corte, permitiu a defesa do time do São Paulo, se recupera bem, recupera com o toque de bola, fica no intermédio de Wagner, para a direita, se atrapalhou, voltou no meio campo, Leandro, perde a bola.
bola, carrega agora no contra-ataque, time tricolor com o jogador Diogo. Diogo avançou, pediu na ponta Giovani, toque de bola para ele. Lá vem São Paulo, Giovani tenta a passagem, empurrou na meia para Leandro. Leandro domina, vem Edson para marcação. Leandro sai da ponta, vem pelo meio, pode recuar a bola para Giovani. Acabou se atrapalhando, perdendo a bola para Marcelo Nunes. De Marcelo Nunes para Coquinho, correu Coquinho, chegou Saraiva para a cobertura, vai recuar para o goleiro Abner. A partir de sábado você vai conhecer a Academia Oficina do Corpo, a única que vai ficar aberta no horário do almoço. Equipamentos modernos, Oficina do Corpo. Academia com diversão e prazer na Rui Barbosa 646. Aqui vem dominando o Edson, de Edson para Marcelo Nunes. Marcelo Nunes viu o Jean entrando na área, lançou para Jean, dominou, entrou na área, não pode cruzar mais, perdeu o ângulo, voltou para Jean, cruzou para a área, chegou o zagueiro, domina Saraiva. Domina tranquilo, Saraiva solta a bola fora da área, empurrando para Giovani. Lá vem contra-ataque do time tricolor, é Leandro quem vai para o Robson. Na passagem tem o jogador da equipe do São Paulo, foi derrubado, é falta nele, é falta do árbitro. É falta em cima do jogador Daniel. Falta para o time do São Paulo bater no setor de defesa. 42:30, sábado a partir das 2:30 da tarde, a Vida Nova transmite direto do estádio Roberto Locke. Aqui mesmo, Jaboticabo Atlético e Noroeste pelo Campeonato Paulista. Aqui vem Daniel, lançou na ponta de primeira para Wagner, lance bom, devolveu para Daniel no meio do caminho. Zanata faz o corte. Zanata para Gelberaba. Gelberaba domina, vai caminhando o Jean, vem carregando. Leandro vem prendendo a bola no campo de defesa, fez a bola jogada para Leandro, domina Leandro, está pressionado, vem, corta a bola para Gelderaba, Gelderaba vai fazer a volta, ainda Gelderaba tentou caminhar, insistiu em cima dele, o jogador da equipe do São Paulo, Gelderaba acabou se atrapalhando, perdendo, recebe a falta, marca no marca, infração para o Atlético bater no campo de defesa, Almeida informa. No La Bombonera, pela Libertadores, o Boca faz o terceiro, agora Boca Juniors 3, Vasco 0. Os três montinhos de areia, né? Vasco foi para o espaço, perto do Campeonato Carioca e perde também a classificação da Libertadores da América. 43, lá vem São Paulo, dominando com o Jadson pelo meio de campo. E Jadson fez a abertura já errada, recupera Marcelo Nunes. De Marcelo Nunes para Edson, Edson para Gelberaba. Gelberaba vem caminhando, carrega mais um pouquinho Jean, tocou na frente para Leandro. Opa! Falta nele, a falta o árbitro. É falta para o Jaboticabo Atlético bater na meia esquerda, campo de ataque, falta que vai levar perigo contra o gol de Abner. O Atlético já bateu rapidinho. Falta batida para Gelberaba, Gelberaba preparou, cruzou para a boca do gol, vai chegar para Coquinho, pode desviar, subiu o zagueiro, Charles, meteu de cucuruco pela linha de fundo, escanteio para o Jaboticabo Atlético bater na ponta direita, aos 44, últimos instantes de partida aqui no estádio, Robert Locke, 2-0 tricolor. Fogos para as comemorações juridas, Casa de Fogos, o fogueteiro tem a maior variedade e os menores preços. Prepara-se o time do Atlético para a cobrança do escanteio. É Gelberaba quem vai lá na perna direita. Preparou, ergueu fechadinho na boca do gol. Sobe de cabeça e afasta de qualquer jeito. Bem colocado Gabriel. A bola vem caindo aqui fora de campo e arremesso para ser cobrado com o Zanata. Tem pressa o time atleticano. Finalzinho do jogo. Sábado tem jogo de campeonato e é para valer. Já Jaboticabo Atlético em Noroeste aqui na Marechal Deodoro. Erguimento de bola para o ataque do time do São Paulo. Devolução na ponta direita. Abertura mal feita por intermédio de Leandro para a devolução de Wagner. Não deu certo. Lateral que Edson cobra para o Atlético. Solta no meio de campo para o jogador Rodrigo. Tira o Rodrigo, solta para Flavinho. Flavinho é pressionado pelo jogador do São Paulo e faz o giro. Toca para a esquerda para Gelberaba. Recolheu o Jean. Fete bola no setor da ponta esquerda. Leandro do Jaboticabo Atlético. Domina Leandro. Tenta a fita. Foi desarmado para fora de campo. Quando apita o árbitro. Termina o jogo. 2 para o São Paulo. 0 para o Jaboticabo Atlético. De Luiz Liberato. Terminada a partida, 2-0. Nós vamos aqui pegar a palavra do Zanata, que sai aqui e fala com a gente aqui. Mas antes do Zanata, vamos com o Rodrigo. Rodrigo, 2-0, uma partida muito disputada. Perdemos de pênalti e uma falha individual. Acho que isso aí não pode acontecer no time profissional, mas pela situação. Rodrigo falando com a gente aqui, nós vamos pegar a palavra do capitão Zanata também, para que ele possa dizer. Zanata, uma boa partida, deu para se tirar algumas lições, né? Dessa partida aí, uma equipe que toca a bola rápido, um início rápido. É, tá com dois gols, né? Fala coletivo. Primeiro tempo, perdemos 3-0. Mas foi amistoso. Ainda bem que foi amistoso. É a equipe que está fazendo aqui. É da divisão de base, é uma boa equipe. Eles mostram que estão no São Paulo, porque são bons atletas. É, infelizmente, o primeiro tempo já temos bastante. Mas também temos dois gols, foi difícil. O nosso segundo tempo a gente empatou. O novo técnico, que a equipe está passando para vocês, o Colóquio? Está passando, a gente sente que é um menino lá, está bastante motivado. Eu conheço o Colóquio, trabalhei com o time, aquele que eu trabalhava no passado. É um bom treinador, mas só queria aproveitar a cobrança. Então, a dificuldade existe.
Deus fosse, quando a oportunidade surgir, fazer, vai criar, rapaz. Um abraço para vocês, um abraço.